Fala PC! E aí meu povo? Simbora para mais no um GE, o nosso GE Esquemas, tá aqui em cima pra você, ó. GE Esquemas, o nosso grupo de estudos em terapia do esquema. Então, boa tarde para você que tá aqui ao vivo. Coloca aí no chat se você tá conseguindo me ouvir bem. que tá travando um pouquinho aqui para mim. Tá dando só um pouquinho de estabilidade na minha conexão, tá? E aí pode ser que dê algumas. Ó, tá vendo? Tá dando uns um negocinhos aqui. Mas, nada que a gente não se vira, a gente já tá acostumado. GE é assim mesmo, a gente vai na raça, a gente vai na vontade. Então, coloca aí. Tá dando só um, um delayzinho aqui na imagem, que eu não sei o que é que tá acontecendo. Mas, é sobre isso, né? É sobre isso. Deixa eu tentar ajeitar a minha câmera. Não deu aqui muito certo. Mas. Não sei o que está acontecendo, mas vamos embora, meu povo. E aí? Vamos nesta para o nosso GS? Que eu estava muito ansioso. Coloca aí se você também estava ansioso. Se você estava ansiosa, coloca aí. Estava ansioso? Não tava Eu tava E ainda estou, principalmente porque deu errado aqui. <laughs> ah, meu Deus! Mas tô só um pouquinho ansioso porque normalmente lançamento do curso, quando vai iniciar, eu sempre fico a ver dar umas coisinhas, dar um uma, umas umas coisinhas aí, ó. Então fica dando esse negócio aqui na estabilidade na minha conexão. Mas vamos embora para esse que será o meu, o seu, o nosso GE. Esquema vamos nessa. E só, só para iniciar é lembra sempre que você entrar em uma aula do GE ao vivo ou gravado. Tá? hoje está nessa ansiedade, talvez a segunda aula já esteja mais tranquila, é, aqui está dando uma instabilidade no meu, na minha conexão, e aí, é, vê, me tirem uma dúvida aí, no... me tirei uma pequena dúvida, <laughs> tá, tá tremendo a imagem aí para vocês, ó, tremeu agora, tremeu agora, coloca aí no chat se está tremendo para vocês, enquanto isso eu vou olhar rapidinho aqui no, no WhatsApp, no WhatsApp não, no meu YouTube, rapidinho, tá? Só porque está dando muita instabilidade aqui na minha imagem, eu não estou entendendo o que está acontecendo, o pessoal diz que tá, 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 tá tremendo. É, eu realmente não tô entendendo o que tá acontecendo. Deixa só eu ver o que foi que houve aqui, tá? Não, vamos embora direto pra aula. Se tremer no próximo, porque eu não vou usar essa imagem aqui, não, tá? Vou usar essa outra aqui, ó. Aí é agora de você tirar, essa é a hora de você tirar o print. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Olha que maravilha tá agora o nosso GE. Olha só. Se liga aí. Agora parou de tremer. Eu acho que era aquela imagem maior. Olha como tá lindo. <laughs> Olha que coisa mais linda. Agora eu tenho um lugar para mim grande aqui. Eu tô grande e ainda tem do lado de cá o um livro. Isso é a coisa mais linda. Cada ano que passa o Serpc se supera e se torna mais profissional. É sobre isso. Porque o, o grupo de estudos é gratuito, vai ser gratuito do começo ao fim. Certificado vai ser gratuito, mas isso não quer dizer que a qualidade vai ser baixa. Vai ser com alta qualidade, sim. Vai ser com padrão excelência CPC. Esse é o padrão excelência CPC. Vamos nessa. E essa é a hora de você tirar o print, aquele print de que, tipo, mesmo que você não vá terminar o GE, mesmo que você não vá até o fim, coloca o print, tira o print, põe lá nos seus stories, a, coloca o arroba e agora o arroba mudou. Não é mais ser ou não ser PC. O arroba agora é Diego Lima Gomes. Tá? Com dois S no final. Então, arroba Diego Lima Gomes. Dois S no final. Marca aí, começando o GE de terapia de esquemas. Fechou! Eita, o pessoal falou pra fazer pose. <laughs> A minha pose. A pose da vitória. <laughs> é sobre isso, meu povo. Beijo e vamos nessa. Você que tá tirando print, beijo pra você que tirou print aí. Mas pode tirar print aleatório, eu não ligo, não. Mesmo que eu fique estranho, mesmo que eu fique falando assim e não sei o quê. Vou fazer uma cara séria agora. Tira aí. Essa é a hora do print, tá? Tira o print da tela pra você postar nas suas histórias. Não posta agora, não. Posta depois. Se der tempo, posta agora. Vai, tira a foto aí. Cinco segundos. Fechou? <laughs> Ai, meu Deus, aquela foto de formatura. Que você fica aqui, ó, bota o braço. <laughs> Vamos nessa, meu povo. Tô muito ansioso para esse grupo. Eu digo logo. Tô ansioso. Por quê? Porque eu adoro essa temática. Eu adoro essa temática. Eu amo terapia do esquema. E eu, e eu percebi que muita gente não faz ideia da importância da terapia do esquema. Muita gente não faz ideia da importância da terapia do esquema. Tanto que a gente, a gente teve. Esse é nosso terceiro GE gratuito. A gente já teve o GE da Mente Vencendo o Humor, teve o GE Judith e agora o GE Esquemas. E esse foi o que a gente teve menos inscrições, velho. Menos do que a Mente Vencendo o Humor. Ou seja, as pessoas conhecem mais a Mente Vencendo o Humor do que a terapia do esquema. Vê que onda, velho? Mas vamos começar a divulgar isso, vamos começar a propagar porque a terapia do esquema é uma TCC avançada, importantíssimo. Você não precisa ser terapeuta do esquema para usar a terapia do esquema. Deu para entender? Fechou? Aí vamos lá. Esse é o livro que nós vamos usar. Terapia Cognitiva Focada em Esquemas. É esse livro aqui, ó. Ó, olha a minha imagem aqui. Terapia, meu irmão, tá muito linda, nossa tá uma beleza isso aqui, meu Deus do céu eu tô achando lindo, combinando com o um livro meu Deus do céu um design é um design, né? aí ó, terapia cognitiva focada em esquemas de Ricardo Weiner que é esse livro que tá aqui ó, na projeção pra vocês na tela, tá? então só fazendo também o a, o, o, a descrição do que tá aqui na tela nesse exato momento da tela eu tô segurando o livro terapia focada é terapia cognitiva focada em esquemas, tá? E ao lado da imagem, onde, tá, onde eu estou passando, eu estou de camisa preta, de óculos, segurando o livro. E ao lado está a projeção do livro escrito Terapia Cognitiva Focada em Esquemas. Beleza? Então fazendo a descrição aí para Clairton e outros que também tenham aí deficiência visual e que estejam participando do nosso grupo. Beleza? Então vamos nessa! Estão preparadas? Eu não estou! Não. <laughs> eu digo logo a verdade, eu não estou preparado. Mas temos que ir, né? Vamos embora. Já se inscreveu no nosso canal? Se você não se inscreveu, você está de brincadeira na tomateira. <laughs> então para de brincar na tomateira e se inscreve no nosso canal. Acho que a gente acabou de chegar em 7 mil inscritos aqui no canal do Ser ou Não Ser PC, do Ser PC por Diego Lima Gomes, tá? E aí deixa eu me apresentar. Meu nome é Diego Lima Gomes, sou psicólogo clínico. Desde, desde 4 de julho de 2015, aqui em Recife, Pernambuco. Mas além de psicólogo, eu também sou supervisor clínico, também sou professor na academia Serpsi e também sou diretor do Instituto de Inteligência, que é a nossa rede de clínicas aqui em Recife. A gente atende psicoterapia, a gente atende fisioterapia, a gente atende nutrição. A gente estava com psiquiatria, mas não deu muito certo. A gente só está com esses serviços por enquanto. Fechou? Então, só me apresentando aí para vocês rapidamente porque eu estou nervoso e esqueci de me apresentar. Agora vai, vamos embora, meu povo. dá início, aí ó. Inicialmente, os organizadores, tá? Porque aqui na academia, aqui no Serpici você estuda o livro do começo ao fim, certo? Aqui no Serpici você estuda o livro do começo ao fim. Então, os organizadores, organizador principal Ricardo Weiner. Brasileiro lá do Sul, se eu não me engano, do Rio Grande do Sul, mas agora eu estou na dúvida. Se alguém souber, coloca aí. Ricardo Wagner, maior nome em terapia do esquema do Brasil. tá? E aí vem Kelly Pain, ou Pain, mas eu acho que é Paim. Renata e Rossana como organizadoras aí, ajudando o Ricardo Wagner. O que é que isso significa, Diego, organizadores do livro? É que eles não escreveram o livro inteiro. E tem outros autores. Inclusive, hoje vamos estudar os autores. Ok? E é um livro de 2016, ou seja, ele tem aí seis anos, que na TCC ainda não é considerado um livro velho e antigo, mas que já poderia estar sendo reatualizado. Certo? Seis anos, quando fizer 10 anos, eu acho que já dá para atualizar um pouco aí esse, esse livro. Fechado? Mas aí vamos nessa. Deixa eu olhar aqui como é que tá a transmissão. Caramba, 246 pessoas ao vivo, que massa, velho. 250 pessoas ao vivo assistindo é, e aprendendo mais sobre terapia do esquema. Caramba, muito bom, velho, muito bom. Aí vamos lá. Aí aqui tem algumas coisas, né? Quem, quem foi o gerente aí da editorial? Quem fez? Quem foi o assistente editorial? Quem fez a capa? Ó, se você gosta da capa desse livro, foi Paula Manica. Eu acho que é Manica o nome dela aqui, é que fez a capa desse livro, tá? E caramba Diego, até isso a gente vê exatamente para você ver como é que foi produzido, para você ver que não é só uma pessoa que faz um livro, existe toda uma equipe voltada para isso, tá? Para poder fazer o o livro ali, para fazer a coisa acontecer, certo? E aqui tem a referência do livro, né? Terapia Cognitiva Focada em Esquemas, Integração em Psicoterapia, certo? Um livro organizado por Ricardo Weiner é, pela Arte Média em 2016. Fechou? Aí fala aqui que os direitos reservados, vamos passar essa parte. <laughs> Aí agora a gente vem, deixa eu descer, que aqui a gente vai ler o livro do começo ao fim. Aí a gente chega nos autores, tá? Como assim, Diego? Os autores? É isso mesmo. A gente vai ver os autores. Porque você vai aprender a ler livro aqui. Porque livro você olha da capa até o final dele. Quem são as pessoas envolvidas? Quem está ali dentro daquele projeto? E a gente precisa saber quem são os autores. Porque Ricardo, Kelly, Renata e Rossana são os organizadores. Mas quem são os outros autores? Quem são essas pessoas que estão envolvidas nesse projeto? Então a gente vai pegar aí do começo ao fim. Fechou? E aí, de forma muito simples e rápida, Ricardo Weiner, organizador principal e o maior nome de terapia de esquema aí do Brasil. Ele é psicólogo, tá? Psicólogo e especialista é, especialista com treinamento avançado em terapia do esquema lá em Nova Jéssica. Nova Jersey e New York, tá? New York Esquema Institute. <laughs> ah, eu não sei falar inglês não, minha gente. Eu tô tentando futuramente falar. E aí, Ricardo Weiner é o nosso maior nome. Maior nome. Tá? terapia de esquemas do Brasil se formou lá ó, diretamente com o pessoal mesmo a, a terapia de esquema ela começou com Jeffrey Young lá nos Estados Unidos acho que Nova Jersey ou, ou Nova York enfim nessa região ali e Ricardo Weiner tem formação e contato diretamente com essas pessoas a gente vai até ver já já aqui no prefácio depois vem Kelly Paim que eu não sei se o nome é assim a pronúncia que é psicóloga também e ela é especialista em psicoterapia cognitivo comportamental pela Weiner Psicologia cognitiva ou seja a pessoa que ajudou Ricardo Vainer ela é estudante do curso dele de especialização, porque Ricardo Wagner oferece cursos de formação e de especialização. Qual a diferença, Diego? Especialização é regulamentada pelo MEC, você tem ali diploma de especialista, formação normalmente é focada na prática. Fechou? Então, fica a dica aí para vocês. Ó. Karen falou, inclusive, Ricardo faz ponte com Jung, é, Jung ó, eu só chamo Jung de Jung, quando eu, eu tenho que falar Jeffrey Jung, porque se eu falar só Jung, eu falo Jung. <laughs> Jung e da psicanálise. Então, é, Karen colocou aí, ó, inclusive Ricardo faz ponte com o Jeffrey Young, aqui no Brasil, já trouxe ele aqui, exatamente. Eu pretendo um dia conhecer também Jeffrey Young, eu acho que ele é um dos maiores terapeutas vivos do mundo. Vocês vão ver aqui a teoria que o cara colocou, a profundidade que ele colocou aqui nesse, nessa teoria dele é, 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 sensacional. é sensacional. Então, voltando, tá? Inclusive, quem quiser um grupo de estudos mais específico, porque veja aqui: o grupo de estudos eu vou abrir a aula, vou dar a aula para você, vai ficar gravado, mas eu não vou poder tirar todas as dúvidas, não vou poder ler todos os comentários. Quem quiser um grupo mais específico, mais pessoal, onde você tenha contato direto ali ao vivo, interagindo com o professor Karen, que comentou aí, Karen Leidiane, ela tem um grupo em terapia dos esquemas. Eu acho que vai estar começando essa semana, tá? E está com preço bem acessível, velho. Então, procura a Karen aí, se tu puder, Karen, coloca o link do teu WhatsApp. É, põe aí no chat ou manda pra Edneia Não sei se é Ed tá pelo chat aí do Serpici Manda que joga aí pro pessoal falar contigo. Ou procura lá o Instagram dela e põe o teu arroba aí, tá? Então fica a dica aí para você que quer um grupo de estudos mais específico. Porque aqui vê: olha quantas pessoas tem online, meu povo. Então assim, não tem como dar atenção a todo mundo. Tem 270 pessoas online. Então assim, e no grupo tem mil pessoas. Aqui a ideia é ajudar o máximo de pessoas, mas quem quiser um grupo mais específico com o professor ali, pegando na sua mão, tirando sua dúvida, vai lá para o grupo de Karen, que está com preço muito acessível e você com certeza vai gostar para caramba, tá? Então, vamos sim, aí voltando para cá, porque eu vi Karen lembrei disso que é importante. Pronto, manda aí o link. É... Olha, manda que Ed coloca o link aí no chat, porque vocês não conseguem colocar link, tá? Só quem coloca link é o moderador do canal. E aí põe no grupo que Ed pega e joga aqui o pessoal falar diretamente com Karen ou no Instagram ou no WhatsApp aí sim voltando para os autores Kelly Paim tá Mozi, tá liberada já bichinha de Mozi, tá fazendo live eu no Instagram muita gente. <laughs> ah tem muita gente é. então pode ajudar o pessoal aí música que Mose tava estava fazendo lá no Instagram eu lembrei da bichinha agora aí ó Ricardo Weiner, psicólogo tá Kelly psicóloga também especialista lá no, no, no pelo curso de Ricardo Vainer e ela também é especialista em terapia de casal e família, gente. E a gente vai estudar um capítulo aqui sobre casal e família, que foi escrito por Kelly. Então, muito bacana. Depois tem. Depois de Kelly vem aqui Renata, como organizadora, psicóloga também, especialista por, pelo Instituto Weiner. Olha aqui. Instituto Weiner, não. Pela Weiner Psicologia Cognitiva. E Rossana, também psicóloga, também especialista pela Weiner Psicologia. Olha que massa, velho. Olha que massa, velho. As alunas dele, ele trouxe para escrever o livro junto com ele. Inclusive, Ana Ana, Maciel, é, que é da nossa formação, ela deu essa ideia para a gente fazer também na formação, viu meninas? Estou vendo que Dani está aí, Karen está aí, Mirelle está aí. Meninas da formação, Ana deu essa ideia genial da gente fazer o um nosso livro e encerrar dezembro com um livro nosso publicado, um livro simples, né? É, mas publicado pela gente, e eu achei sensacional essa ideia, a gente da formação, publicar um livrozinho sobre TCC para ajudar a galera. Muito bom mesmo, tá? E aí, voltando, todo mundo viu até agora quem é Ricardo Weiner, a gente já viu também quem é Kelly, Renata, Rossana, que são os organizadores, todo mundo psicólogo, todo mundo PC, tá? E aí, a grande maioria da galera é PC, certo? Você pode ver aí, ó. Carolina Psy, Daniel Rijo, ele é psi, ele é psicólogo, né? Psicólogo, mas é lá de Portugal, pelo que eu entendi aqui. E aí depois vem é, Ginéia Weiner. Aí agora vem o momento da fofoca. Porque assim, a gente fez psicologia para ajudar as pessoas, mas a gente também fez psicologia para saber as fofocas. Gineia Weiner, alguém sabe se essa é a esposa de Ricardo Weiner? Coloca aí nos comentários. Eu fiquei curioso. Gineia Weiner. É esposa de Ricardo Weiner? Se for, onde ela vive? O que come? Então, assim, o que ela faz da vida sendo esposa do autor e coautora do livro do esposo? Então, assim, eu eu gosto de saber como é essa parada. Eu gosto. Porque, velho, você trabalha, ainda é casado com quem você trabalha? Como é que é isso? Isso funciona? Então, fica aí pra gente pesquisar. Até agora eu vi que ninguém ninguém confirmou se ela é esposa de Ricardo Weiner. Então, Gineia, Gineia Weiner, queremos saber se você é a esposa do homem. O homem. Aqui, ó, no G. Judita é a musa. Aqui vai ser o homem. Tá? O homem. Pra ver se você é a esposa do homem. Certo? Então, onde você vive, o que você faz, o que você come hoje no Cerco se reporta. Brincadeira. Piada ruim. Eu adoro piadas ruins. Aí, voltando, peraí, que eu acho que eu esqueci de. Aqui, ó, eu esqueci de falar de Alexandra. Alexandra, foi mal. Esqueci de comentar aqui, ó. Alexandra Nabinja, ela é psiquiatra especialista em TCC. Olha que massa, e ainda tem formação em terapia do esquema pela Vainer Psicologia Cognitiva. Então, esqueci de comentar aqui, foi mal. Sobre a Alexandra, tá? Psiquiatra especialista em TCC. Então, muito, muito bacana aí, muito bom, tá? Fica aí. É, a consideração que eu acabei deixando passado falar de Alexandre que é uma psiquiatra que também é, fez aqui é, também foi autora outra coisa que eu marquei aqui ó que eu achei legal foi que essa essa Maria Eugênia ela é psicóloga e realizou estágio de formação acadêmica na Vainer Psicologia olha que massa velho ela fez o estágio obrigatório da graduação lá em Vainer Psicologia então vê que bacana também tá e ela é aluna do curso de formação Assim também como Marta Rosa, que também foi, também foi pesquisadora na área de infância e adolescência e realizou o estágio dela lá em, na Vainer Psicologia. Gente, sinceramente, eu já tô fã de Vainer. Porque o cara tem um livro massa sobre terapia de esquema, super, super acessível. Muita gente me perguntou: Diego, por que você está usando o livro de Vainer e não de Jeffrey Young? Porque o Jeffrey Young é muito avançado, é muito difícil. E o de Vainer é bem mais simples, é menor, dá pra gente estudar em três meses, dá pra gente aprender e depois vai para Jeffrey Young, entendeu? Então, pô, o cara tem um livro massa, o cara tem uma formação, tem uma especialização, e o cara ainda acolhe estagiários, velho, de graduação. Vainer, né? nós te amamos. Se um dia o senhor assistia essa nossa aula aqui, nós amamos o senhor. Que cara massa. Já gostei de Weiner. Né? E aí, e ele ainda deu a oportunidade dessa galera participar do livro. Minha gente! É essa psicologia que eu gosto, é a psicologia que dá oportunidade, é a psicologia que não vê o colega como como concorrente. Eu não vejo você como concorrente, eu vejo você como colega. Essa psicologia que compartilha, essa psicologia que divide, essa psicologia aqui, ó, que está fazendo um curso desse de alto nível para mil pessoas. Tudo gratuito, certificado gratuito, tudo gratuito. Então, caramba, velho. Eu adoro. Adorei já, Ricardo Weiner. Não conheço ainda, mas já fica aqui que eu gostei desse cara. Certo? Gostei, gostei de verdade. E aí, a gente viu, né? Toda essa galera, ele deu oportunidade aí. Resumindo, meu povo, finalizamos aqui os autores. Resumindo, são 15 autores de capítulos. São quatro homens, olha aí, ó, olha a representatividade masculina na psicologia. Quatro homens e 11 mulheres. Desses 15, três mulheres são organizadoras gerais e um homem é o organizador principal do livro, tá? Então, 15 autores Dividido entre quatro homens e 11 mulheres, e temos uma psiquiatra como autora também, tá? Agora vem a parte. Aí bota o capacete, aí se prepara, porque até agora foi brincadeira, foi resenha, foi autor, foi, foi fofoca pra saber se Giné é a esposa de Weiner. Agora o bicho pega. Agora vamos. Agora vamos pra cima. Fechou? É fácil. E aqui você tá vendo. Aquela coisa de grife, o que é mais importante? Eu grifei tudo. Mas aí eu gosto de mudar as cores. Eu boto um amarelozinho para o que eu estou vendo que é importante. E o verde para o que é muito importante. O amarelo ocre eu extingui porque não estava dando conta de fazer o amarelo, o amarelo ocre. Quem foi do jejudito entendeu o que eu quis dizer. Mas aí eu que vou dividir entre amarelo e verde. E aí, fazendo a descrição para você que tem deficiência visual, na tela agora está o prefácio do livro destacado na cor amarela. E algumas palavras destacadas em verde para determinar a importância delas. E aí, quando eu for ler as palavras em verde, eu vou dar ênfase a essas palavras para ajudar você a compreender. Fechou? Então, fazendo só um pouquinho aí da descrição para o pessoal que tem deficiência visual que está aqui assistindo com a gente. Que está que tá estudando com a gente, escutando aqui junto com a gente. Fechou? Agora fiquei na dúvida, a gente fala assistindo? Acho que não, né? Mas enfim. Aí vamos lá. O trabalho especialmente desafiador de ajudar aqueles que no início de suas vidas enfrentaram experiências repletas de repletas de quê, minha gente? Repletas de perdas, negligência, abuso, solidão, vazio, privação. E os consequentes sentimentos que vem atrelado a isso. Pessoas que tiveram essa experiência, elas tendem a ter esses sentimentos aqui, ó: impotência, deficiência, vergonha, falta de valor, necessidade de ser subjugado ao outro ou de subjugar os outros a si, necessidade de ser perfeita. Quem aqui tem necessidade de ser perfeita? Levanta a mão. Necessidade de controlar. olha, olha que parágrafo rico. Eu passaria uma hora aqui. Uma hora, como assim, Diga? Uma hora só nessas palavras? É, porque é desafiador ajudar pessoas que tiveram experiências de perda. Exemplo: você que perdeu um filho, uma filha. Você que perdeu uma mãe, que você tinha um apego muito grande, um pai. Você que perdeu ali sua família, que estava todo mundo unido e depois todo mundo se separou, foi cada um para um lado, isso é uma perda. Você que perdeu seu cônjuge e por aí vai. E eu não quero mexer com suas emoções. Eu quero só que você entenda a profundidade do que a gente está estudando. É um desafio ajudar pessoas que sofreram perdas, negligências, abuso, solidão, sensação de vazio, privação. É um desafio e a terapia do esquema ela vem para ajudar com esses desafios. Você que está aqui na clínica com certeza você já pegou um desafio desse. E você que ainda não está, se você for, você com certeza vai pegar, porque infelizmente a população brasileira é uma população que sofre com muitas violências com negligências, com abusos. Infelizmente essa é a nossa realidade. Então você vai encontrar pacientes passando por situações difíceis e desafiadoras. Que sofreram ou perda, ou negligência, ou abuso, ou violência, privação. E esses pacientes, eles tendem a se sentir deficientes, têm vergonha, eles acham que não têm valor e por aí vai. Seguindo no parágrafo ainda esse tipo de tra... esse tipo de dificuldade requer no primeiro parágrafo ainda tá requer uma abordagem de tratamento que procure avaliar minuciosamente a história que existe por trás dos padrões de vida olha só vou repetir tá esses casos mais difíceis essas pessoas que esses casos desafiadores requer uma abordagem de tratamento que procure avaliar minuciosamente a história que existe por trás dos padrões de vida e dos modos de enfrentamento autoderrotistas. Já separa essas palavras, tá? Padrão de vida, modo de enfrentamento autoderrotista, ou seja, a famosa autossabotagem. É a famosa autossabotagem. Para plantão serpici, Síria acabou de informar, Ginéia é esposa de Ricardo Weiner. É isso, minha gente. Ginéia é a esposa do homem, tá? Então... Eles vivem junto, eles estudam junto, eles escrevem livros juntos. Meu Deus do céu. Como deve ser? Se um dia a gente fizer uma live com o Ricardo, a gente tem que perguntar isso, viu? Como é essa realidade? Então, terminou o nosso plantão. Obrigado, Cidia, pela informação. E aí, voltando para cá, anota essa palavra aí. Anota essa palavra importante, tá? Padrões de vida. Essas palavras, né? Padrões de vida. Modo de enfrentamento autoderrutista. Entendeu? Fechou aí? <laughs> Foi mal. Plantão CPC. Mirelle falou que alguém falou que o filho dele também é PC. Meu Deus do céu, como deve ser a DR dessa família. Qual é seu esquema? Você tá usando a técnica que você. Caramba, surreal, velho. Surreal. <laughs> depois a gente quando eu postar, eu vou postar depois no meu Instagram. A gente marca o Ricardo para ele ver a nossa postagem. Ou o filho dele, para fazer uma live com ele e saber como é essa realidade. Eu já estou afim de saber isso. Mas fecha o plantão, volta pra cá. Então, todo mundo entendeu essa parte Padrões de vida, modos de enfrentamento, autos derrotistas que se apresentam na sala de tratamento. Trabalho esse que, ao mesmo tempo, também é concebido para curar. Olha a palavra curar. Diego, quem escreveu esse texto do prefácio? Jeffrey Young. Junto com uma outra pessoa. Junto com outro autor que eu não decorei o nome dele ainda aqui. Jeffrey Young, deixa eu, deixa eu vir aqui rápido. Jeffrey Young, para também a gente ser justo, né? E Wendy. Wendy, eu acho que Wendy, deve ser assim a pronúncia. é a ex-presidente aí da. da. Ai, meu Deus! Da uma Sociedade Internacional de Terapia do Esquema. Wendy e Jeffrey Young. Olha a palavra, cura. Como assim, Diego? Cura? Mas não, a gente não fala sobre remissão e tal, é. Tecnicamente a gente fala sobre remissão. Mas eu gosto disso que a terapia do esquema hum. traz. Porque no Brasil, a palavra cura tem muita força. E eu acho que cabe, sim, não vou abrir um debate sobre isso aqui, mas eu acho que cabe usar essa palavra cura. Tá? Mas aí, continuando aqui. Ó. Requer uma abordagem de tratamento que procura avaliar minuciosamente a história que existe por trás dos padrões de vida e dos modos de enfrentamento autoderrotistas que se apresentam na sala de tratamento. E aqui, tudo bem? trabalho esse que trabalho esse que ao mesmo tempo também é concebido para curar efetivamente e reorganizar, curar efetivamente e reorganizar, grifa isso, velho. Curar e reorganizar. Crenças tendenciosas e emoções. Informado pelas necessidades primárias não satisfeitas, grifa necessidades primárias não satisfeitas. Ah, Diego, não sei nem o que é grifa. É importante. Depois tu vai pesquisar o que é. E pela constituição do temperamento, que permanecem alojados no sistema mnemônico, sistema de memória, tá? Subintitulando a por experiência, Substit... Ai, caramba, substituindo a substituindo-as por experiências emocionais corretivas e adaptativas. Meu amigo, que parágrafo difícil do caramba é esse, velho? Meu, meu velho, que parágrafo difícil. Mas vou traduzir, tá? O que é que Jeffrey Young e o Andy quis, quiseram falar aqui? Que casos desafiadores... Sofrer, pessoas que sofreram perdas, que sofreram experiências de perda, negligência, abuso, solidão, vazio, privação. Elas tendem a se sentir impotente, incapaz, deficiente, vergonhosa, sem valor. Tendem a querer ser perfeito e sofrem por isso. Tendem a querer controlar tudo e sofrem por isso. Essas pessoas elas precisam de uma abordagem de tratamento, de ajuda clínica, que avalie minuciosamente como esse padrão se formou, como é ela se tornou essa pessoa que, perfeccionista. Que sofre por querer ser perfeita. Por que ela usa esse enfrentamento se esse enfrentamento faz mal para ela? Porque ela busca ser perfeita se ser perfeita faz mal? Por que ela busca controlar? E aí isso serve para você. Por que você busca ser perfeita? Por que você busca controlar se isso faz mal para você? E esse trabalho, ele tem o objetivo de o curar essa ferida que você carrega que faz você buscar uma coisa que você não consegue ou curar ou reorganizar e vai substituir isso por experiências emocionais corretivas e adaptativas que era um pouco do que Freud fez lá atrás com a catarse né ele tentava fazer uma experiência emocional corretiva o que é isso Diego eu tenho por exemplo eu me sinto um fracasso e aí por meio de uma grande experiência emocional eu começo a ver que eu não sou um fracasso isso é uma experiência emocional corretiva Fechou? Traduzi aí para vocês esse parágrafo que para mim foi. Esse parágrafo não, né? Essa primeira parte que para mim foi bem complexa, tá? E aí, Jeffrey e o Wendy, eles continuam. Eles botam o seguinte aqui, ó. Se liga, até eu me perdi onde está o ponto final dessa parte, véio. Caramba, cadê? Aqui, ó. Essa abordagem de tratamento integrativa, complexa e sofisticadamente elaborada. A terapia do esquema, ela é integrativa, ou seja, ela integra técnicas de outras abordagens. Você vai ver técnica aqui de Gestalt. Você vai ver certos tipos de compreensão psicanalítica. A terapia do esquema, ela trouxe a profundidade e a integração que a TCC precisava. E é uma integração complexa e sofisticadamente elaborada. Como assim, Diego? Vai pegar coisa de gestalt de psicanálise e de várias outras, tá? Não só. Mas, Diego, isso não é uma salada de fruta? Pode até ser. Mas quem disse a você que salada de fruta é ruim? E eu gosto de citar uma frase de Sherlock. Ele diz assim: conhecimento é saber que tomate é fruta. Sabedoria é não colocar o tomate na salada de fruta. Vou repetir. Conhecimento é saber que o tomate é uma fruta. Sabedoria é não pegar o tomate para colocar na salada de fruta. Por quê? Porque você não põe tomate em salada de fruta. Você põe manga, maçã, banana, você põe as, as, as frutas que você gosta. Mas você não põe tomate mesmo sendo fruta. Então é uma integração complexa. Pode ser até chamado de salada de fruta, mas não é feito de qualquer jeito. Não é pegar tomate. E jogar dentro. Porque aí acabou. Aí avacalhou, como a gente chama aqui em Recife. Então, a terapia do esquema é uma abordagem de tratamento integrativa, complexa e sofisticadamente elaborada. Fundamentada na teoria e no modelo de tratamento da terapia focada em esquemas de Jeffrey Young. Foi Jeffrey Young que trouxe essa profundidade. O próprio Aaron Beck dizia isso. Jeffrey Young, ele trouxe o complemento que faltava na TCC. Então, para com essa viagem de que TCC é uma coisa, a terapia do esquema é outra. Terapia do esquema é uma TCC avançada. A gente dá o nome Terapia do esquema para saber que é o, o, o que está sendo usado ali. Mas é uma TCC avançada. Fechou? Aí ele continua aqui, ó. Jeffrey Young examina minuciosamente construtos de experiências precoces. Experiências na infância, tá? Olha que coisa mais freudiana aí. Em que as necessidades emocionais não satisfeitas, juntamente com a constituição biológica, interagem no desenvolvimento da personalidade. E ele avalia como esses temas vitais, emocionais e verdades rígidas, isto é, esquemas precoces mal adaptativos ou desadaptativos, tá? estão arraigados na memória e são ativados diante de condições familiares ao longo de todo o ciclo vital. Aqui não dá para traduzir por causa do tempo. A gente já está com meia hora de aula. <laughs> Falta uma... Eu, vou ter... Eu vou dar uma hora e meia de aula hoje, não tem como. Vai até duas horas da tarde. Já tem meia hora de aula aí tá então vou pular aqui porque senão a gente vai ficar minha gente eu tô falando sério tô falando sério esse parágrafo aqui dá 10 horas de aula não tem como correr aí ele continua o terapeuta focado em esquemas ele assume o papel de um agente de repaternalização eu gosto de chamar de reparação parental acho mais fácil Repater... reparentalização eu acho a palavra meu meio... sabe reparação parental eu acho que é mais fácil é, aí sim, aí ele diz, ó, o terapeuta focado em esquemas assume o papel de um agente de repare... reparentalização naturalmente limitada pelas fronteiras da relação terapêutica. Se não está entendendo, relaxa, vai entender mais para frente, tá? Cujo trabalho é mergulhar nas profundezas do mundo emocional, do lado vulnerável do paciente, a fim de satisfazer necessidades não satisfeitas por meio de estratégias focadas emocionalmente, como, por exemplo, imagem mental, trazer a consciência do paciente. Olha que fenomenológico, velho. fazer emergir a consciência do paciente, o que ele tá sentindo. E confrontação das relações dinâmicas. Olha que psicanalítico, relações dinâmicas e estratégias cognitivas comportamentais. Eu amo isso aqui. Eu amo declaração de amor profissional. Eu amo isso aqui. Que é isso para mim é psicologia? Isso que era para ser estudar na faculdade. A integração do que existe de melhor de cada abordagem. O que, é que tem de melhor na psicanálise? O que, é que tem de melhor na TCC? O que, é que tem de melhor na Gestalt? O que, é que tem de melhor na ACP? O que, é que tem de melhor na bioenergética? Vamos integrar isso baseado em evidências? É o que a terapia do esquema tenta fazer. É fácil? Não é. Não é fácil. Tá? Mas olha quanta coisa. Peraí. É isso aqui é sensacional. Aí ele continua. Com empatia com empatia, confrontação e estabelecimento de limites, assegurados para satisfazer as necessidades individuais do paciente. A relação terapêutica serve como modelo para superar o desapego, confrontar mensageiros internos prejudiciais, como, por exemplo, pensamentos sabotadores, crenças sabotadoras que você tem, dar atenção à vulnerabilidade e ao sofrimento emocional e fortalecer o lado adulto saudável do paciente, para que ele abandone padrões derrotistas em favor de escolhas mais sadias e adaptativas em sua vida atual. Vai? É Isso para mim é sensacional. Kaline até comentou aqui, ó, o grupo de estudos avançado está me salvando muito agora. Kaline, ela já assistiu o nosso GE avançado, que inclusive está lá na academia Serpsi, tá? Para quem está me conhecendo agora e não sabe, além desses conteúdos gratuitos, a gente também tem a nossa área de assinantes pago, onde você tem é, aulas nesse nível aqui e até no nível até maior às vezes. Aula toda semana, aula gravada, aula ao vivo, acesso à supervisão de outros colegas, isso pagando uma assinatura de R$ 80 reais ou de R$ 120. Reais. Então, assim, se você ainda não é assinante da Academia CPC, e se você ainda não conhece a Academia Cepsi, quer saber mais, é a primeira vez que você está ouvindo falar caramba, eu adorei essa aula, estamos há 30 minutos aqui, eu nem senti a hora passar, e quer fazer parte da Academia para aprender nesse nível, chama, chama aí no WhatsApp Ed, coloca aí o meu WhatsApp, que aí vai ficar registrado para quem está assistindo ao vivo e para quem está assistindo gravado. Chama lá no WhatsApp, deixa uma mensagem. Quero saber mais sobre a Academia CPSI, Quero assinar a Academia CPC. Quero fazer parte dessa comunidade de PCs. Aqui tem vários assinantes. Olha, o Ed já colocou. Tem vários assinantes aqui é, assistindo a aula agora e eles podem comprovar. Se você puder, deixa o depoimento, de, deixa seu comentário aí para a galera ver o que é que a Academia CPC pode fazer na sua vida profissional e pessoal também eu tenho recebido muitos feedbacks pessoais Ingrid mesmo eu acho que ela está assistindo a aula Ingrid me deu um feedback maravilhoso semana passada é, Ingrid chegou na academia e uma aula ao vivo eu peguei Ingrid como um caso um estudo de caso apliquei algumas técnicas em Ingrid Ingrid tinha muito muita fobia de dirigir depois de um pequeno acidente que ela sofreu a gente tra trabalhou a fobia de Ingrid e a Ingrid me mandou mensagem semana passada Diego muito obrigado meu filhinho estava doente hoje, não tinha ninguém para buscar. Eu peguei o carro e fui buscar ele, graças ao que a gente fez nas aulas da academia. Então, assim, velho, sinceramente, sinceramente, tá? Se você ainda não é assinante da academia de CPC, você está de brincadeira na tomateira, <laughs> certo? Então, você que quer virar assinante e aprender nesse nível, nessa profundidade, vem para a academia CPC. Ou 80 por mês ou 120 por mês. Se tiver qualquer dúvida, coloca no chat que ele vai tirar para vocês. Fechou? Aí, voltando para cá. Volta para cá agora. Até aqui tudo bem, né? Aí depois ele fala que parabenizamos os colegas e coisa e tal, vou pular isso aqui, tá? Aí ele ele põe aqui, ó: "Neste livro fundamental, que se aprofunda na teoria e na aplicação da abordagem da terapia focada em esquemas, um modelo de tratamento baseado em evidências, tá? Um modelo de tratamento baseado em evidências, os autores oferecem ao leitor um guia minucioso para a conceitualização e manejo de uma variedade de populações." que são um desafio ao tratamento. Você tem um paciente desafiador, você tem paciente desafiador aqui, ó. Leia, estude isso. O mais que você não aplique com ele, mas entenda disso, dessa profundidade aqui, você pode ajudar essa pessoa que é desafiadora. Fechou? Olha aí, ó, me organizando para sair da tomateira. Exatamente, porque quem não é assinante ainda da academia Cepsi está de brincadeira na tomateira. <laughs> você já viram que eu adoro tomate, né? Já falei uma frase com tomate e agora tomateira. <laughs> ah, olha, José Roberto, grande José Roberto. Quem, é, gente, quem puder assinar academia, velho, assine. Quem puder assinar assina e academia tem tudo o que a faculdade não ensina e vai ajudar muito na construção da sua carreira profissional. É muito completa, verdade. E agora, Porque, veja. A ideia da academia era só ensinar terapia cognitiva comportamental, básico e avançado. Tem do zero ao avançado lá. Mas aí, há um mês, eu comecei a ver uma demanda dos profissionais que não, não sabia o que fazer com a profissão. Como crescer, como captar pacientes. aí eu comecei a dar mentorias para o pessoal da Academia Cepsi. E em breve vou colocar aulas lá ensinando ponto a ponto o que fazer para captar pacientes, para abrir seu consultório online presencial, enfim. Então, além de TCC, além de lhe ajudar com a ciência, também lhe ajuda com a profissão. Meu Deus do céu, é quase uma faculdade. E por 80 reais por mês. 80 reais. Você pode cancelar. Se você pagou o primeiro mês e não gostou, pode cancelar no outro mês. Certo? 80 reais é o nosso plano mínimo. Fechou? Aí volta para cá. Foi só porque eu vi o comentário aqui. É... Aí, voltando. Entenderam que a terapia do esquema ela é, uma... ela é um modelo de tratamento baseado em evidências. E aí, eu não vou citar nomes, mas alguns já devem saber de quem eu estou falando. Fica dizendo que não existe evidências para a terapia do esquema e que não tem evidência suficiente. Mas é claro que as evidências, as evidências são difíceis. Porque é uma terapia difícil. Como é que a gente vai construir grandes estudos se não tiver grandes terapeutas? Mas existem evidências que podem não ser as evidências mais sólidas do mundo. Mas existem evidências de que é uma Existe mais evidência para a terapia do esquema do que muitas outras abordagens que a gente estuda na faculdade. Então assim, eu não sei o ranço dessa pessoa, eu não vou citar, porque eu já citei uma vez essa pessoa diretamente, e essa pessoa ficou com indireta pra mim no, no, nos stories dela, dizendo que eu não tinha conteúdo, não sei o que, enfim. Aí eu não vou ficar com essa meninice, com essa infantilidade. Eu não vou ficar nesse modo criança, birrenta. Tô aqui com, no modo criança com raiva, né? Mas birrenta não. E aí eu não vou ficar com essa coisa com birra. Mas velho, pra que isso? Dizer que não tem, se tipo, tem. <laughs> Sabe? Então assim, eu sinceramente não entendo, tá? Mas. É, trago aqui a minha contribuição aí em relação a isso porque é a terapia baseada em evidências só é difícil de estudar ela só isso entendeu apenas isso fechou aí finalizamos o prefácio tá finalizamos o prefácio e aqui tá eu destaquei Jeffrey Young ele é o fundador da terapia do esquema e é o cofundador presidente honorário da Sociedade Internacional de Terapia do Esquema então o cara é o cara. Judite não é a musa. Jeffrey Young é o muso. E Aaron Beck é o rei. Certo? Então, Judith nossa musa. Jeffrey Young, o nosso muso da TCC avançada. Certo? E Ricardo Weiner, o homem. Tá? O muso, depois vem o homem. O homem tá abaixo do muso. Porque o cara é o homem, o cara é a mulher. A gente aqui em Recife fala assim, homem, mulher. Certo? É quando a pessoa é roxeda, é boa. Aí, vamos lá. Voltando aqui. Até aqui tudo bem, todo mundo vivo? Todo mundo vivo, todo mundo bem? Vamos embora, entrar agora no capítulo. Vai passar rapidamente o sumário, tá? E aí, só para ajudar um pouquinho vocês em relação ao sumário do livro, o, o livro... Ai, peraí, me perdi aqui. Aqui, ó, sumário. O livro, ele é basicamente dividido em três partes, totalizando 12 capítulos. Cada parte tem quatro capítulos. Três vezes quatro, 12. Certo? Porque eu sou ruim de matemática e pode ser que tenha outra pessoa ruim de matemática também. Então o livro é, ele é dividido em três partes, certo? Três partes com quatro capítulos cada parte. E toda segunda-feira a gente vai estudar um capítulo. Hoje vamos estudar o capítulo 1, um, que está na parte 1. Um. A parte 1 um é Fundamentos básicos da terapia do esquema. Então a gente vai estudar nas próximas quatro segundas-feiras os fundamentos básicos da terapia do esquema. Fechou? Show de bola! Três partes aí divididas, tá? A parte 1 um é fundamentos básicos da terapia do esquema. A parte 2, inovações técnicas. Então, vamos ver técnica, quatro capítulos sobre técnicas. E depois a parte 3, focos de intervenção. Eu adoro esse livro, velho. Porque ele fala do fundamento teórico, depois das técnicas, e depois das intervenções. É muito parecido com o que a gente está construindo lá na Academia Cepsi. A academia Cepsi é exatamente isso que a gente está construindo. Aulas básicas para aprender ali as partes básicas, dos fundamentos da TCC, depois técnicas e depois focos nas intervenções. Então, muito bom, muito bom. Adoro esse livro. Muito bom. Aí, parte 1, Fundamentos Básicos da Terapia do Esquema. Todo mundo aí já está ciente, né todo mundo já está por dentro. Capítulo 1, agora se prepare. Prepare o seu coração. Porque aqui, sério, eu tenho que terminar essa aula de duas da tarde. Não vou conseguir dar tudo, já digo logo. Porque não dá, não dá. Isso aqui é uma aula. E, e, perdão, isso aqui é um capítulo para 10 horas de estudo. Certo? Inclusive, eu estou pensando em transformar só essa parte desse capítulo em um pequeno minicurso dentro da Academia Serpsi para vocês, assinantes. O que, é que vocês acham aí, assinante? Você, porque eu sei que tem muita assinante aqui ao vivo agora. E você que ainda não é assinante, você está de brincadeira na tomateira. Mas eu estou pensando em fazer para vocês lá dentro um minicurso Sobre o desenvolvimento da personalidade e suas tarefas evolutivas. Pelo menos 10 horas, só desse capítulo aí. Sério, velho. Caramba, é. Mas vamos lá. Eu vou tentar. Eu vou tentar em 45 minutos, tá? Finalizar esse capítulo. Mas é surreal. Surreal. Olha os assinantes já se manifestando. É muito assinante aqui. Inclusive, eu tô muito feliz, velho. A gente chegou a 90 assinantes esse fim de semana agora. É 90 assinantes, velho. Oh, velho. Tô tão feliz. Porque a nossa meta são 100 assinantes. Tá? A gente tem uma meta de chegar a 100 assinantes até o final de julho. E a gente está ainda no dia 11 de julho e já tem 90 assinantes na Academia CPC. Então, para mim, é, é, é um marco, assim. Tô feliz para caramba junto com a equipe. Então, é, queria também deixar esse registro aí para vocês, tá? Então, o pessoal tá dizendo faz, faz, faz. Em breve, então, vou organizar, porque aqui já tá pronto. Já tá pronto. Até os resumos, está tudo pronto aqui. Prontinho, prontinho. Mas vamos lá, vou fazer isso, tá? <laughs> O desenvolvimento da personalidade. O desenvolvimento da pessoa. Mozi. Pra quem não sabe, Mozi é minha esposa, Amanda. É, pega água, por favor, Mozi. morrendo de sede. É, sim, aí vamos lá. Voltando. Olha aí, pessoal. É, Ed fez uma enquete. Você quer um pequeno minicurso sobre desenvolvimento da personalidade? Valeu, Ed. Ed fez uma enquete aí. 67 pessoas voltaram. E mais da 95% quer. Então, assinantes... Se preparem aí, viu? Se preparem aí. Aí vamos lá. O desenvolvimento da personalidade e suas tarefas evolutivas, tá? Ricardo valle A terapia do esquema. Olha só, a terapia do esquema, além de ser uma forma avançada das terapias cognitivas comportamentais, olha aí, ó. Terapia do esquema TCC avançada. Tão simples na primeira linha do primeiro parágrafo escrito pelo, pelo homem Ricardo Weiner. é uma forma de TCC avançada. Então para para de se perder em conceito de primeira onda, segunda onda, terceira onda é muito confuso historicamente, cronologicamente é uma bagunça e diz que terapia do esquema é da segunda onda depois de, não é terceira onda mas não na verdade é segunda é uma bagunça histórica, cronológica e sem lógica na minha visão. Posso mudar de ideia daqui a um ano, tá? Daqui a um ano vocês podem me ver defendendo esse negócio de primeira, segunda, terceira onda. Mas hoje, hoje, eu acho que é uma confusão histórica, cronológica e sem lógica, na minha visão. Isso é uma opinião minha. Posso mudar depois, tá? É uma visão profissional baseada no, no pouquinho que eu sei, de, que eu venho estudando sobre isso. Eu acho que é uma confusão. Pra que dividir em ondas? Tipo, velho, sabe? Eu não gosto, tá? Mas tá tudo bem se você gosta, não tem problema nenhum, não. Certo? É só uma visão profissional minha. Não quer dizer que é a verdade absoluta, não, pelo amor de Deus. Até porque somos cientistas. Então a gente sempre vai investigando e a gente vai se moldando às evidências. Tá? Ou tentando, pelo menos. É... Então, a terapia do esquema é uma TCC avançada. Ponto. E também representa uma contribuição relevante ao campo da personalidade e do desenvolvimento humano. Olha aí, ó, Dila. Grande, Dila. Dila colocou. Pra mim é tudo no mesmo mar. Essa coisa de onda, não sei o que. Tá tudo no mesmo mar. Adorei, Dila. Vou usar isso. Dilaiana 2022. Vai, caseca, Dilaiana. Caseca, vírgula, Dilaiana 2022. Tá tudo no mesmo mar. Pra que essa onda toda? Tá tudo no mesmo mar. Quer é TCC. Acabou. Vamos embora. Certo? Aí, vamos lá. Voltando aqui. Em suas teorizações, Deixa eu descer um pouquinho. Todo mundo já entendeu, né? Que representa aí a terapia do esquema um avanço enorme no campo da personalidade e do desenvolvimento humano. Em suas teorizações sobre o desenvolvimento dos transtornos da personalidade, Jeffrey Young acabou por explicitar uma série de aspectos cruciais para o entendimento da personalidade normal e patológica, ou patológica. Como, por exemplo. A relação. Olha que surreal isso aqui, velho. Por que a gente não estuda isso na faculdade? Eu não entendo! Ó, a relação entre genética e aprendizagem. Os aspectos cronológicos relativos à evolução da identidade pessoal. Bem como o efeito das experiências continuadas com cuidadores e figuras de afeto na infância. Meu Deus, velho. Para uma personalidade ser normal. Ou patológica. Para ela ser normal. Ou patológica. Existem vários aspectos. Que aspectos são esses, Diego? Genética versus aprendizagem. A interação entre as duas. Cronologia em relação à evolução da identidade pessoal do ser humano. Qual é o efeito das experiências continuadas com os meus cuidadores e com as minhas figuras de afeto? Deu para entender? Então, assim, caramba, velho. Isso é perfeito, pô. Considera a genética, considera o aprendizado em interação com o ambiente, com os cuidadores e com as figuras de apego. Porque uma coisa é quem cuida de mim. Outra coisa é quem eu estou apegado. Quem é mãe aqui de recém-nascido vê que muitas vezes a criança é mais apegada com o pai, muito mais apegada com a mãe. Às vezes se apega a alguma pessoa da família. Não recém-nascido, mas uma criança ali de um ano, dois anos. Então, tipo, como é a experiência dessa criança com esses cuidadores, com essas figuras de apego, em interação com a carga genética dela e o aprendizado durante a vida. Véi! Completíssimo isso aqui. Vários desses aspectos, continuando na leitura, vários desses aspectos ou não eram abordados pelas demais terapias cognitivas, ou eram de forma muito incipiente, superficial. Olha aqui, olha aqui porque muita gente considera a TCC superficial. Porque só conhece a TCC lá de 1980, 1990. Dos anos 90 em diante, Jeffrey Young trouxe essa profundidade para a TCC. Então, de 90 para cá, ou seja, 32 anos a minha idade, que eu, sou, eu nasci em 90, 5 de maio de 1990, aqui em Recife. Ou seja, há 32 anos a TCC é profunda, desde que Jeffrey Young trouxe toda essa contribuição. Continuando. Pode-se dizer que a teoria subjacente à terapia do esquema, subjacente é abaixo ali, que está nos fundamentos subjacente à terapia do esquema, integrou de maneira coesa e dinâmica. Leia agora. Leia agora. A terapia do esquema integrou de maneira coesa e dinâmica todas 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 as postulações anteriores de terapeutas cognitivos acerca do tema, gerando uma abordagem completa e integrada do desenvolvimento dos padrões comportamentais emocionais cognitivos e motivacionais dos indivíduos. Isso é completo, velho. Eu posso não aplicar a terapia do esquema, mas entender sobre isso é entender psicologia de uma forma completa. Porque aqui não não bebe só em psicologia, bebe também em neurociência. Você vai ver aqui, vai ter, vai ter depois da neurociência, o capítulo neurociência, eu acho que é a segunda que vem esse capítulo. Depois eu vou soltar o cronograma para vocês no WhatsApp, tá? É... e no grupo do Telegram também. Mas se eu não me engano, já é a próxima aula, a Neurobiologia dos Esquemas. Quem está com o livro aí, abre, por favor, e vê se é isso. Aqui é completa, é psicologia, é neurociência. É psicologia de alto nível. É por isso que você sentou numa cadeira lá na sua faculdade para fazer psicologia. É por essa completude aqui que você vai aprender. Então não desiste, não, porque está difícil. Não desiste, continua, velho. Continua. Não desiste. Vai ser difícil sim, porque isso aqui é muito difícil. Mas continua, velho. Isso é lindo, na minha visão. Aí, continuando. Desde seus princípios, a terapia do esquema buscou colaborar tanto em teoria como em relação à prática clínica, com os, principais, com os princípios gerais da terapia cognitiva dos transtornos da personalidade, iniciado lá atrás por Aaron Beck. Tá? Então, ele tentou ali dialogar com que Aaron Beck começou a construir sobre personalidade, mas ainda era muito superficial. Muito superficial. Jeffrey Young indicou pressupostos falhos pela TCC, a TCC de Beck, tradicional, em 1990. Em 1990, ele não está dizendo que a TCC de Beck hoje é falha, não. Em 1990, o que Beck falava sobre personalizar, personalidade, sobre tratamento de transtorno de personalidade, era algo superficial. E aí Jeffrey Young apontou, ó, oh, esses pressupostos estão falhos. Pacientes com transtorno de personalidade, eles não funcionam com essa TCC básica. A gente precisa de novos conceitos. Foi o que o Jeffrey Young fez. E aí ele trouxe os conceitos. Se liga nesse parágrafo. Entre os principais conceitos introduzidos, listam-se o de esquemas iniciais desadapta desadaptativos, que é o EID, certo? EID, esquemas iniciais desadaptativos. Domínios esquemáticos, que são os DEs. Processos esquemáticos, que são os PEs. E o de estilo de enfrentamento. Estilo de enfrentamento não é estratégia de enfrentamento ou estratégia compensatória. Estratégia compensatória é outra coisa da conceituação cognitiva. Estilos de enfrentamento é outra. Certo? Ah, Diego, não sei o que é cada uma dessas coisas. Calma, a gente está acabando. Hoje, hoje é a primeira aula, são 12 aulas. São 12 segundas-feiras de hoje em diante que eu vou estar junto com vocês às 12h30 até 1h30. Hoje a gente vai até 2 horas porque deu pane aqui e deu pau quando eu fui começar a live, mas é normal. Toda primeira aula acontece isso, porque a pessoa fica nervosa, fica ansiosa, não vê as coisas direito e vai. Certo? Aí, para finalizar, a partir da integração desses novos conceitos e das concepções centrais advindas da TCC de Aronbeck, Jeffrey Young construiu um sistema conceitual e de desenvolvimento da personalidade, complementar as teorizações cognitivas da época. Gerando, olha só o que Jeffrey Young fez em 1990 gerando uma abordagem psicoterápica inovadora e eficaz para diversos casos de transtorno da personalidade, bem como de situações graves e refratárias. A terapia do esquema não é só para transtorno da personalidade. Até porque existem outras, outras linhas de TCC padrão ouro para transtorno de personalidade. Por exemplo, borderline, o, a, a terapia comportamental dialética a, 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 de, de Marshall Linehan é padrão ouro para borderline. Não é terapia do esquema para borderline. É a terapia comportamental dialética de Marshall Linehan. Mas, para outros quadros, a terapia do esquema se encaixa muito. E não só para ter... transtorno da personalidade, mas para paciente grave, para paciente refratário, ou seja, que tem recaída constante. Paciente que não fecha um transtorno, mas que não consegue evoluir na vida. Então, fica esta dica, tá? Aí agora, o desenvolvimento da personalidade normal e da personalidade patológica. Então, o desenvolvimento da personalidade normal e da personalidade patológica. A terapia do esquema expõe todo um sistema explicativo da personalidade. Você vai entender desde a gênese, ou seja, do início do começo, como se forma uma personalidade. Por que Diego é desse jeito? Que ele, por que Diego é assim? Por que Laura é assim? Por que Flávia é assim? Por é assim? Estou falando os nomes que eu tô vendo. Por que de Dila... Laiana é assim? Entendeu? Então, veja. Veja a, a, a pergunta. Veja a pergunta, ó. Eu fui ler aqui o comentário. Aí eu vi a pergunta. Veja que a terapia do esquema vai se propor a explicar o desenvolvimento. E por que eu sou desse jeito? Por que Dilayana é desse jeito? Porque Laura é do jeito que ela é. tô pegando os comentários aqui. Aí eu vi o, o que Dila falou lá em cima que o preconceito da superficialidade é, é também, tá, Dila? Também por causa da, da dos protocolos. Também. Mas vem também dessa origem clássica. É, são as duas coisas que fortalecem esse preconceito. Muito, esse preconceito é muito forte na psicanálise, né? Psicanálise que diz que TCC é superficial. Então, isso aqui é extremamente velho. A personalidade entender como a personalidade se forma velho, pra para estudar isso dois, três anos na faculdade. Como a personalidade se forma? Aí continua, né? A terapia do esquema expõe, de um, é, é, expõe todo um sistema explicativo da personalidade. Muito embora se possa perceber que os trabalhos de Jeffrey Young não tivessem como premissa esse objetivo. Ele não estava buscando isso. De uma teoria geral da personalidade dentro do cognitivismo. O que é que Jeffrey Young estava buscando? Ele queria gerar um novo conjunto de técnicas e conceitos para lidar com pacientes graves. Era o que ele estava buscando. Deu para entender? se ligou faz sentido ele não estava buscando uma teoria da personalidade ele estava querendo técnicas para lidar com pacientes difíceis pacientes graves mesmo que de forma indireta a terapia do esquema atingiu uma formulação nunca antes obtida dos fatores envolvidos na gênese da personalidade bem como dos processos mentais mantenedores de sua homeostase Diego o que é isso Processos mentais mantenedores de sua maior estado. Oh, Ó, existem processos mentais que mantêm o seu jeito de ser. Exemplo, Diego. Você que evita enfrentar os desafios. Você que sempre foge quando está diante de um desafio. Você que sempre faz de tudo, todas as desculpas do mundo, arrodeia o mundo para evitar o enfrentamento de algo que é difícil para você. Só para não se sentir desconfortável. Isso pode ser um mantenedor da homeostase, ou seja, do equilíbrio da personalidade que você tem. Essa personalidade que acredita que é incapaz, que não é boa o suficiente, que não consegue nada na vida, que nunca vai ser uma boa psicóloga. Esse, é, é, esse equilíbrio. Essa certeza que você tem sobre você de que você não é boa o suficiente, de que você não é capaz, de que você nunca será uma boa psicóloga, de que você nunca, nunca saberá isso que Diego e outros psis sabem. Essa certeza que você tem. É essa homeostase que está sendo citada aqui. É esse equilíbrio. Não é aquela homeostase do organismo, não, tá? É homeostase no sentido de equilíbrio. E é esse processo mental que sempre faz você ter o um comportamento de evitação e mantém quem você acredita que é. Exatamente, Mirelle. É a tal da coerência cognitiva. Não é estilo de enfrentamento necessariamente agora, tá é mais a coerência e um pouco sim de estilo de enfrentamento Fechou? E aí uma outra parte importante é as principais críticas da terapia do esquema para o modelo anterior, o modelo anterior de TCC, aquela coisa mais é, aquele cognitivismo que estava em desenvolvimento ainda, concentram-se em não se ater mais intensamente às experiências infantis e adolescentes dos pacientes. Assim como, não é só essa a crítica, não, tá? Não é só a crítica de tipo, ó, vocês não estão olhando para a infância e adolescência do paciente. Não é só sobre infância e adolescência a crítica. Essa é uma das críticas, ó, vocês não estão olhando para a infância e adolescência desse adulto. Mas também, vocês não estão considerando efeitos e. Perdão, você não tá, vocês não estão considerando o efeito indispensável de ativações emocionais por meio da relação terapêutica para que os esquemas iniciais desadaptativos viessem à tona. São justamente estes que quando ressignificados no trabalho clínico, permitem a modificação dos estilos de enfrentamento disfuncionais, e, portanto, leva à mudança terapêutica efetiva. Então a TCC tradicional, lá de 1990, 1990. Ela não olhava para a infância e adolescência, não é só a infância que todo mundo diz, olha ali, ó, Freud certo, Freud focou na infância, primeira infância lá. Ele está falando aqui infância e adolescência. Não focava, focava só no aqui e agora. Era muito fenomenológico, era aqui e agora e acabou-se. Mas não olhava para a infância e adolescência como construção desses padrões que estão tá no aqui e agora. E além disso, não usava da relação terapêutica para ativar os esquemas do paciente. Olha que coisa psicanalítica também. Aqui a gente pode entrar um pouco em transferência, contra-transferência, mas não necessariamente isso, tá? Eu posso ativar uma pessoa sem ter transferência nenhuma. Como assim, Diego? Dá um exemplo. Exemplo simples. Eu vou fazer um exemplo bom. Eu ia fazer um exemplo ruim, vou fazer um exemplo bom. Para uma emoção confortável, que não seja desconfortável. Pense agora, nesse exato momento. Se você puder, se você estiver dirigindo fazendo outra coisa, não, não feche os olhos não, mas se puder, feche os olhos e pensa em um dia que você sentiu muita felicidade. Em um dia que você sentiu muita alegria. Tenta buscar aí na tua memória. Esse dia que você se sentiu feliz. Tenta construir essa imagem na cabeça. Qual é a sensação que você está nesse momento? Qual é a sensação que você está sentindo nesse exato momento? Coloca aí. Pronto. Nesse exato momento, eu acabei de ativar você. Deu para entender? Nesse exato momento, olha aí, pessoal, eu motiva, euforia. Nesse exato momento, eu ativei você para gerar essa emoção que você está sentindo agora. Isso pode ser feito assim como eu fiz, pode ser feito de várias outras formas, pode ser feito a partir da relação terapêutica, a partir de um elogio que você dá para o seu paciente, a partir de um limite que você coloca no seu paciente. E isso não era considerado antes da TCC. Era uma TCC pay É isso aqui. Vamos, vai. Registro de pensamento, pensamento, tal. Mas, ó, tem a relação, velho. Cara, eu acho isso lindo, velho. Terapia do esquema é linda. Aí, voltando. A terapia do esquema incorpora todos os aspectos teóricos já postulados pela TCC tradicional no manejo de pacientes caracteriológicos. Que nada é paciente caracteriológicos. Anota aí. São pacientes com problemas complexos e persistentes são pacientes difíceis com problemas complexos e persistentes. De forma resumida, então o um paciente com transtorno da personalidade ele é um paciente complexo, ele é um paciente é, é, difícil com problemas complexos e persistentes. Certo? Fechou? Então a terapia, a, a terapia do esquema ela pega o que tem da TCC tradicional com outras coisas que foram sendo desenvolvidas para ajudar esses pacientes difíceis, os casos difíceis, pacientes caracteriológicos. Entretanto, ela vê, além da TCC tradicional, ela acrescenta uma série de contribuições importantes, tanto em termos de estruturação da personalidade quanto em termos de processos inconscientes. Você está lendo a palavra. Processos inconscientes. É isso mesmo. Você está estudando TCC avançada. E se fala sobre o inconsciente, porque a psicanálise não é dona do inconsciente. Assim como a TCC não é dona do cognitivo. Assim como o behaviorismo não é dono do comportamento. Assim como o Carl Roger não é dono das relações humanas. Assim como o Lacan não é dono de fazer as pessoas não entenderem nada do que ele escreve. Disse ele é mestre, mas ele não é o dono. Então assim, véi! Acaba com esse quadrado que a, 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 que a graduação colocou você dentro, velho. Aqui fora, no mundo aqui fora, as coisas são muito mais integrativas do que isso, velho. Então, a terapia do esquema pegou o que tinha na TCC tradicional e ainda acrescentou outras contribuições, velho. E o que danado é o inconsciente para TCC, Diego? É o que não está na consciência, simples assim. E aí ele leva em consideração algumas contribuições, sim, do Véi Freud e outros psicanalistas, mas leva principalmente em consideração contribuições da neurociência e de outras contribuições. Então, velho, para com briga, para com negócio de torcida, de tipo, ah, porque essa abordagem tem abordagem que tem mais evidência, tem abordagem que tem menos evidência, tem abordagem que funciona mais. A psicanálise, por mais que ela não tenha evidência para várias coisas, mas ela funciona para algumas. A TCC funciona para muita coisa, mas não funciona para tudo. TCC no autismo? Não. TCC no autismo? Não. Autismo, terapia comportamental. Aba, análise do comportamento aplicada. E ponto final. Certo? Fechou? Então, fica aí a dica para vocês aí. Aí, ó, agora vem. Caramba, meu Deus do céu. Como é que eu vou dar essa aula em 25 minutos? Não tem condição, velho. Que aula? Que, que capítulo, velho? Que capítulo? Sério. Que capítulo? É, é de impressionar esse capítulo aqui. Na moral, velho. Eu não sei nem o que dizer. Mas vamos lá. Vamos nessa. Aí, ó. Agora, descendo aqui, ó. A estruturação da personalidade é vista como um processo natural e que tem suas fundações nas bases genéticas herdadas, as quais definem o temperamento e assim as tendências comportamentais, afetivas, cognitivas e motivacionais, e sofrer, que sofreram os efeitos do ambiente por meio das aprendizagens. Eu vou ler de novo aqui para ajudar você a entender, porque aqui é complexo. A estruturação da personalidade. A gente está falando sobre personalidade normal e patológica. Tá? A estruturação da personalidade é vista como um processo natural. A personalidade vai existir você querendo ou não. É natural. Não precisa fazer esforço para se gerar uma personalidade. E qual é, a... qual é a estrutura? Onde é que ela está fundamentada? Olha as fundações da personalidade base genética herdada Essa base genética vai definir o teu temperamento. E esse temperamento, ele vai influenciar as tuas tendências, ou seja, os teus padrões. Se você tem um temperamento mais ansioso e agitado, seus comportamentos vão ser mais ansiosos e agitados. Ou seja, isso é uma tendência comportamental, afetivas, cognitivas e motivacionais. Se o seu temperamento é mais de desânimo, melancolia, você não vai ter motivação para fazer as coisas. É o seu temperamento. Mas o temperamento não define quem você é. Deu para entender? Por quê? Porque só o temperamento não é suficiente para construir sua personalidade. O temperamento, que vem da base genética, em interação com o ambiente, mas não é qualquer ambiente. São com suas figuras de apoio, de cuidado, seus cuidadores, as figuras de apego. A interação do meu ambiente com a minha base genética. Vai constituindo quem eu sou. Deu para entender? Então, o temperamento, ele tem um papel de extrema importância. Não, não é esse temperamento, Nilson, de colérico, melancólico, não, isso aí é uma coisa lá de, de Hipócrates, lá antes antes de Cristo, antigão, não, não é sobre isso, tá? São então, questões bem mais avançadas, como, por exemplo, temperamento ansioso, ou relaxado, temperamento melancólico. É, é, é bem mais avançado. Eu não tenho tanto propriedade para falar sobre temperamento, tá? Mas não é sobre isso de colérico, melancólico, não. Esquece isso aí. Né? Então, temperamento em interação com o ambiente, tá? Vai formando o que eu sou. Minha base genética que, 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 que determina o meu temperamento em interação com as aprendizagens do ambiente, com as figuras de cuidado e apoio. Vai gerando a minha personalidade. E aí, eu vou dar um pequeno pulinho aqui, ó, para essa imagem, tá? Porque aqui, aqui eu acredito que a coisa vai ficar um pouquinho mais clara para vocês de como é que se formam os esquemas e a personalidade. Tá? Aí, vamos lá. Temperamento é uma herança, certo? Temperamento é uma herança filogenética, tá? Basicamente, filogenética tem a ver com. Deixa eu ver. É, é mais ou menos a sua história evolutiva. Tipo, por exemplo, a história dos seus pais, dos seus avós, bisavós. É como se fosse uma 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 construção da sua árvore genealógica. Para ser bem simples, certo? Então, a, a filogênese é o estudo das relações entre diferentes grupos de organismos ali. Então, por exemplo, seu pai e a sua mãe. Seu pai era negro, sua mãe. Era branca. A interação desses dois gerou o quê? Gerou você. Mas e a interação dos pais dele com os pais deles, com os pais deles, com os pais dele? E a gente vai bater lá em Adão e Eva, para quem acredita na criação, ou vai bater lá na. Ai, na... Ah, esqueci o nome do, do primeiro ser lá, que para quem acredita na, na hipótese da evolução, tá? Então, seja a sua hipótese, criação ou evolução. O filogenético é justamente essa coisa voltada aí para sua história, tá? Aí vamos lá. Presta atenção. Aí o meu temperamento, que essa é a minha herança aí, tá? Vem da minha herança. O meu temperamento, ele vai determinar as minhas necessidades emocionais. É o temperamento de uma criança que vai dizer quanto ela precisa ou não de satisfação de emoção, de emoções de necessidades emocionais então meu temperamento que vai gerar necessidades emocionais básicas necessidade emocional seria essa, a gente vai ver já já aqui tá sim Lucas é hipótese mas não vou discutir isso aqui tá eu bato de frente tranquilamente com isso aí que não é teoria da evolução porque não se tem evidência para milhares de coisas assim como a gente não pode dizer que algumas abordagens não podem ser usadas porque não tem evidências, também não dá para afirmar que muita coisa que Darwin falou é teoria porque não tem evidência também, tá? Mas se quiser ter esse debate a gente tem outro momento. É, eu bato de tranquilo, tranquilo, tranquilíssimo. Eu bato nisso aí. Mas enfim, evolução é hipótese. É, assim como algumas outras linhas de abordagem também, mas não vou discutir isso não que é polêmico. Mas vamos lá. Voltando. Se liga aí. O meu temperamento, que é minha herança filogenética ali, gerou minhas necessidades emocionais básicas e vai sofrer influência, preste atenção, vai sofrer influência dos cuidadores e das experiências continuadas. Cuidadores e experiências continuadas. Minha necessidade emocional em interação com os meus cuidadores e as minhas experiências, que podem ser traumáticas ou positivas, vai gerar os meus esquemas iniciais, que podem ser desadaptativos ou adaptativos. E vai depender do que, Diego, para ser adaptativo ou desadaptativo? Vai depender dessas experiências continuadas e a influência dos seus cuidadores. Se for um esquema desadaptativo, ele vai gerar um estilo de enfrentamento desadaptativo. Se for um esquema inicial adaptativo, ele vai gerar um estilo de enfrentamento adaptativo. E, dependendo do caminho que for, ele vai ser reforçado e pode ser positivo ou ele pode ser um sintoma. Simples assim. Fechou? Então, a minha necessidade emocional. Sofre. Preste atenção nisso, preste atenção. Isso é muito importante. A... Isso aqui é a... A... a base do capítulo e a gente vai meio que finalizar em cima disso sobre construção da personalidade. Você entender isso aqui, entendeu o capítulo. Aí é só reler o capítulo de novo que você vai entender tudo. Caramba, meu pai e minha mãe. Vamos lá. Vou pegar aqui meu pai, meu pai pretinho, meu pai era negão. É, inclusive, meu avô veio nos navios. É... Ai meu Deus, esqueci o nome daquele navio que trazia os escravos. O navio negreiro, valeu, mozi O meu avô veio nos navios Negreiros para aqui para o Brasil. Tá, então aqui tá meu avô. Tô procurando manhã, que manhã é mais clarinha, mas não tem um clarinho. Não. Vou pegar o um azul. Então, ó, aqui tá meu pai, negão, certo? A Dila falou também negreiro, valeu. E aqui tá minha mãe, parda, certo? Fechou. A interação desses dois gerou Diego. Tá? Diego é o vermelho. Eu sou o vermelho aqui. Gerou eu. Eu, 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 eu sou a junção desses dois aqui geneticamente, mas não só geneticamente. Eu também sou a junção dos estilos parentais dele. Meu pai, por exemplo, era um grande disciplinador, grande disciplinador. Meu pai uma vez, meu pai faleci... é meu pai foi assassinado quando eu tinha 8 anos de idade, tá? É... Meu pai uma vez disse para mim, você não pode andar de bicicleta na esquina, você só pode andar aqui na frente de casa. E aí uma vez meu pai passou e me viu, ele chegando do trabalho de carro, ele passou e me viu de bicicleta na esquina. Ele não disse nada. Quando eu cheguei em casa, ele falou, o que é que eu disse para você? Eu não podia andar de bicicleta na esquina. Pronto, você está 30 dias sem poder sair de casa. Só vai para escola. Volta para casa, mas você não pode mais sair de casa durante 30 dias. Meu pai era sargento do exército. Para você ter ideia, as minhas irmãs, eu tenho sete irmãs por parte de pai. Algumas irmãs minhas não chamam paiinho de pai, nem de pai, chama de sargento. Então, olha o estilo parental do meu pai. Será que tem alguma influência nesse meu estilo aqui disciplinador? Olha aí, ó. nessa minha exigência, nessa minha dureza com vocês. Meu pai era super duro, velho. Super. É isso e acabou, entendeu? Então veja, a genética do meu pai e da minha mãe em interação gerou as minhas necessidades emocionais, mas não só a base genética, também o estilo parental deles. Meu pai disciplinador, minha mãe mais gente boa, mais não, deixa o menino, rapaz, deixa o bichinho. Aqui em Recife a gente manda bichinho, deixa o bichinho. Olha só, velho. Então eu fui influenciado pela genética deles, mas também fui influenciado pelo estilo deles. E aí não só o estilo dos meus pais, meu pai é disciplinador, minha mãe é mais gente boa, mas também as experiências continuadas. Eu tive alguma experiência traumática, eu tive alguma experiência difícil. Tudo isso gera o meu esquema, o que é o esquema, uma estrutura mental hipotética que vai me fazer interpretar a realidade. É como um óculos. O esquema é como um óculos. Quem não sabe nada de esquema, esquema é como um óculos. E você quando tem ele, você enxerga a realidade a partir dele. Resumindo, para a gente avançar. Se o meu temperamento, que gerou minhas necessidades emocionais básicas, não foram bem supridos pelos meus pais e eu ainda tive experiências traumáticas na minha vida, eu vou ter esquemas desadaptativos que vão virar sintomas. E aí minha personalidade será patológica. Meu Deus do céu. <laughs> é isso. Ficou claro para vocês? Ou ainda está complexo? Coloca no chat. Coloca no chat aí. Se você entendeu isso. Caramba, Diego. Então quer dizer que a interação genética, ou seja aquilo que eu carrego geneticamente dos meus pais. Mas Diego eu nem conhece meu pai e minha mãe. Eu fui adotado. Mas você geneticamente você foi a constituição dos dois, mesmo você não conhecendo eles. Então a minha base genética influenciou meu temperamento. Isso é construção da personalidade normal e patológica, certo? Temperamento, influenciado pela minha base genética, tá? Que gerou necessidades emocionais. E quando os meus cuidadores, os estilos parentais e as experiências da minha vida não supriram as minhas necessidades, vai gerar esquemas. Simples assim. Fechou? Beleza? O pessoal acabei por repetir, e repetir não vai dar, não. Vocês vão ter que assistir de novo. Mas repetir não dá, não. Estou tentando resumir. Tá? Então tá, tá gravado, gente. E lembrando, vou falar no primeiro vídeo, porque eu fico impressionado. A galera assiste minhas aulas. Eu, deixo, eu digo pra galera: gente, eu não vou tirar do ar. Não vai sair do ar. Vai ficar aqui. Enquanto existir YouTube, essas aulas vão ficar aqui. Aí depois chega alguém: essas aulas vão ficar gravadas? Vai ficar. <laughs> vai ficar gravado, entendeu? Aí você volta, assiste de novo. Fechou? Aí vamos lá. Meu Deus do céu! Os domínios esquemáticos e as tarefas evolutivas. Durante o desenvolvimento da personalidade, as diferentes influências ambientais terão repercussões ímpares conforme o momento cronológico da vida. Embora nunca tenha sido negada a importância da infância, da infância e de modo mais específico da tenra infância sobre o desenvolvimento psíquico saudável ou patológico, a clínica cognitivista não havia desenvolvido extensamente esse aspecto até os trabalhos da terapia do esquema. Então, a terapia do esquema veio trazer esse complemento que faltava a TCC. Fechou? Tendo postulado um nível mais profundo e influente de esquemas mentais sobre a dinâmica do comportamento humano, Jeffrey Young demonstrou que estes surgem em momentos críticos e específicos ao longo da infância e adolescência. A tais períodos foi dado o nome de domínios esquemáticos. O domínio esquemático é o que? Anota! São intervalos temporais que vão do início da infância ao começo da adolescência. Vou tornar simples, porque você sabe que uma das minhas missões como professor é tornar simples o que é complexo. O que são os domínios? O que são os domínios esquemáticos? São intervalos temporais de necessidades emocionais. Fechou? Necessidades. São intervalos temporais de necessidades emocionais. E a gente vai trazer aqui cinco domínios: olha aí. Domínio 1, 2, 3, 4 e 5. Olha aqui as necessidades emocionais que estão envolvidas nesses domínios. Aqui estão as necessidades emocionais. que o temperamento vai determinar se eu, se eu necessito muito ou se eu necessito pouco. Por exemplo, aceitação e pertencimento. Uma criança que não foi aceita o que não se sentiu pertencente pelos cuidadores ela pode desenvolver esquemas de abandono privação emocional e vergonha abuso desconfiança isolamento social alienação e desejabilidade social então o domínio 1 um é o domínio mais primitivo que está lá porque veja se o domínio é um, é um é, o, o domínio ele é o um intervalo temporal de necessidade emocional ele é o primeiro então lá desde o ventre precisa ter aceitação. Por isso, crianças que foram abandonadas e adotadas, elas sofrem tanto com sensação de abandono. Crianças que não foram desejadas durante a gestação, elas sofrem tanto com sentimentos de abandono, de privação emocional. Que é um esquema já no caso, né? Inclusive para quem quer referências e evidências sobre isso que eu estou falando de como o feto ele é afetado. <laughs> Olha o, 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 o reducionismo. Como a criança é afetada pelos desejos da mãe e a vivência que a mãe está tendo. Tem um livro chamado é, Por que o amor é importante? Achei ele aqui. Ó, traz várias evidências disso que eu estou falando. Aqui, ó, Por que o amor é importante? Tira um print depois. Depois é só voltar aqui, tá? Por que o amor é importante? Porque é importante a mãe, mesmo que ela não vá ficar com a criança, mesmo que ela vá dar a criança porque ela não tem condição de criar e vai dar para a adoção e tal. O quão é importante ela desejar. Entendeu? Ser desejada, se sentir pertencente, aceita. Então, esse livro traz muita referência disso que eu estou falando. É muito, esse livro é muito forte. Muito bom. Assim, e muito bom também. Então. Domínios, aceitação e pertencimento, senso de autonomia e competência, limites realistas, gente. Limite realista é uma, faz parte da evolução da personalidade. Ter limites. E veja, é o terceiro domínio. Ou seja, é o terceiro. É o terceiro. Cara, não estou esquecendo aqui o domínio. Intervalo temporal. É o terceiro intervalo temporal de necessidade emocional. Ou seja, isso aqui já pode estar com 12 anos, 13 anos. Precisa de limite. Uma, um pré-adolescente, um adolescente, ele precisa de limites realistas. Se não, o que, é que acontece? Ele vai ter problemas de esquema de autocontrole, grandiosidade e merecimento. Domínio 4. Respeito aos seus desejos e suas aspirações. Seu desejo precisa ser respeitado. Domínio 5. Expressão emocional legítima. Você precisa poder expressar o que você sente. Você precisa poder... Colocar para fora aquilo que você está sentindo. Mesmo que tenha discordância sobre o que você está sentindo, mas você precisa ser acolhida no seu sentimento. Então veja, se um ser humano de 30 anos de idade hoje, ele passou por todos esses domínios, esses, inter... esses intervalos temporais de necessidades emocionais que precisavam ser supridos, e nenhum foi suprido, ele vai ter problema em todas essas áreas. Abandono, privação, fracasso, autodisciplina, ele vai ter problema em várias áreas. Se, o... se a necessidade emocional. Eu preciso que vocês entendam isso. Se a necessidade emocional não for suprida da maneira ideal, você vai possivelmente se dar mal. Só para rimar, eu falei mal, mas brincadeira. Se a necessidade emocional ela não for suprida da maneira ideal, você pode ter problemas no desenvolvimento da sua personalidade. Você pode até não ter nenhuma psicopatologia, mas você pode ter uma personalidade com características que atrapalham a sua vida. Então, meu povo, as experiências infantis têm um papel fundamental na gênese, ou seja, na origem da personalidade normal ou patológica. Já que possibilitarão ou não o preenchimento das necessidades emocionais básicas da criança, caso tais relacionamentos afetivos não supram minimamente essas necessidades básicas, ocorrerá a geração dos esquemas iniciais desadaptativos, respectivos ao domínio esquemático. Por isso que quando eu chega um paciente para mim e morre de medo da rejeição, e morre de medo do abandono, eu já suponho, hipoteticamente, porque eu não tenho evidências, que a necessidade emocional de aceitação ou pertencimento não foi suprida lá na primeira infância. Simples assim. Porque uma, um, um, uma criança, um bebê que foi aceito, que se sentiu pertencente, ele tem força suficiente para lidar com as rejeições da vida. Porque sim. E você pode pensar, não, Diego, mas eu posso ter medo de abandono porque eu sofri uma rejeição. Pode. Mas quem, quem se sentiu aceito e pertencente lida bem com rejeição. Você vê logo um homem ou uma mulher que foi bem aceito e se sentiu pertencente pelos cuidadores, pelas experiências. Não teve nenhuma experiência traumática de negligência, de privação, de violência. E quando um relacionamento acaba, a pessoa fica de boa. Sofre um pouquinho, depois vive. Mas você vê outras pessoas. E não consegue acabar relacionamento. Por quê? Porque não consegue, porque tem medo de ser abandonado e não consegue fazer nada. Fechou? Então, meu povo, trabalhar tá? Trabalhar, trabalhar para entender isso, que isso é, profund... é de uma profundidade. Véio. E aí chega aqui o papel da família e dos cuidadores. A gente chega agora no papel da família e dos cuidadores. Eu ainda vou demorar mais um pouquinho, viu, meu povo. Então, vá segurando aí. Vá segurando as pontas. Quem tiver que ir, vai almoçar. Lembra que fica gravado. Assiste depois. Porque agora que começou, não vou parar mais. não. Vou até o fim. Certo? Mas vamos lá. Se liga aí. O papel da família e dos cuidadores. Caramba, aqui. Por isso que eu não vou parar, minha gente. Mesmo já estourando meu tempo. Eu não vou parar, não. Vamos embora. É a primeira aula. Normalmente, a primeira aula eu sempre me acostumo. Aí, quem não puder ficar, volta e assiste depois, de boa, ou vai ouvindo aí enquanto você está trabalhando, fazendo suas coisas. Aí, vamos lá. Se liga. Presta atenção. Não, sem pressa, Paloma. Tô de boa. Vou aqui até. Eu ia até 2 horas, mas já vi que não dá, véi. É surreal esse conteúdo. É surreal. E nem que eu saia daqui de 3 da tarde, mas eu vou finalizar esse capítulo. Mas vamos lá. O papel da família e dos cuidadores. Se liga, presta atenção. a preponderante influência dos pais e da família em geral sobre a evolução psicológica saudável ou patológica da criança foi bem definida pela terapia do esquema. Ou seja, os pais, os pais, a mãe e o pai biológico ali, eles já têm influência sobre a sua personalidade, mesmo que eles não tenham participado da sua vida, só pelo fato, só pelo fato de ter gerado você, ter dado vida a você. Eles já estão influenciando na sua personalidade, mesmo que você não conheça eles. Meu minha mãe, minha mãe não conhece o pai dela, mas ele influenciou na personalidade dela. Ele influenciou na vida dela. Minha mãe tem glaucoma, eu também. E a gente só supõe que é da família do pai da minha, da minha mãe, porque na minha família na, na a mãe da minha mãe minha avó a minha avó não ninguém não existe histórico de glaucoma, que é uma doença nos olhos, tá? Como se fosse pressão alta nos olhos. Eu não sei, não entendo muito bem, mas enfim. É como se fosse pressão alta nos olhos. E é uma doença é, é, hereditária, né? Vai passando. E aí eu peguei isso da minha mãe. Minha mãe supostamente pegou do pai, que ela não conhece. Que ela nunca viu. Na, na, na família da materna não tem nada de glaucoma. Ninguém tem glaucoma. Tem diabetes e tal, mas glaucoma, não. Ou seja, o meu avô paterno, que minha mãe nunca conheceu, nunca viu, não sabe quem é influenciou na minha vida e na vida da minha mãe. Minha mãe todos os dias tem que colocar um colírio no olho dela de manhã e de noite. Eu também durante um bom tempo eu precisei colocar de manhã e de noite colírio, colírio no meu olho para diminuir a pressão do olho. Porque senão você pode ficar cego. Então olha só, minha mãe nunca viu. Sabe? Então a, a família independente, independente se você foi criado ou não pelos seus pais, já tem uma influência sobre o seu desenvolvimento. Fechou? Ao mesmo tempo que reconhece que cada indivíduo apresenta uma arquitetura psíquica única, olha que surreal. A terapia do esquema reconhece que a subjetividade do outro. Cada ser humano tem uma arquitetura psíquica única gerada pela interação. Olha agora como vai ficar claro: gerada pela interação entre temperamento, níveis, nível de necessidades nível de necessidades emocionais básicas e interações ambientais. A minha arquitetura psíquica é formada pelo meu temperamento, pelo meu nível de necessidade emocional básica em interação com o ambiente, ou seja, com os estilos parentais e de cuidadores e as experiências continuadas que eu tive. Isso forma a minha subjetividade, a minha arquitetura psíquica, a minha individualidade, é a junção de tudo isso. Por isso é tão... é por isso que cada um é um, <laughs> por isso que cada cabeça é um mundo. Fechou? Então, a família, ela tem um papel fundamental no desenvolvimento saudável de um ser humano. Olha, olha essa, escuta essa parte, presta atenção nessa parte. Os cuidadores de um indivíduo assumem um papel imprescindível sobre sua capacidade de desenvolver altos níveis de resiliência para lidar com as demandas da vida. Os seus cuidadores, eles tiveram. Uma grande influência na sua capacidade de lidar com as demandas da vida que não são poucas. Porque estar no mundo, vamos ser bem existencial agora, tá? Estar no mundo é muito difícil. São muitas demandas. Você tá aqui agora, deixa eu ver quantas pessoas tem online que eu não sei. Tem, ó. Caramba! Uma hora e meia de aula, duas horas da tarde, tem 250 pessoas assistindo. 250 pessoas nesse exato momento fazendo outra coisa, assistindo a aula. Tem gente que vai atender já já, tem gente que tá almoçando, tem gente que tá no transporte. Você que tá assistindo gravado de madrugada. Por que você tá fazendo isso? Porque você precisa aprender, para quê? Para executar aquilo que você quer. Faz sentido? Mas você só consegue lidar com essas demandas da vida. Se os seus cuidadores prepararam você para a vida. Aí agora eu falo, vou parar de falar dos cuidadores. Você que cuida, você que é mãe, você que é pai. Você precisa cuidar, preparando essa pessoa para lidar com as demandas da vida, com as dificuldades da vida. Você que é mãe e que super protege seus filhos, você está fazendo um mal para ele, porque você não é para sempre. Você não vai estar na vida do seu filho para sempre. E o dia que você não estiver mais, o seu filho pode não saber lidar com as demandas da vida. Aí eu continuo o texto. Pais e cuidadores que fornecem doses boas. Olha, olha que o unicotiano velho. Doses boas, ou pelo menos satisfatórias. Por que unicotiano, Diego? Porque o único que chamava a mãe da mãe suficientemente boa. Olha que coisa o unicotiano, tipo assim. O pai e a mãe, os pais e cuidadores que é, fornecem as doses boas ou satisfatórias de apego, carinho, segurança, conforto emocional e capacidade de acalmar as ansiedades e impulsividade da criança, representam uma diferença significativa em sua estabilidade emocional. E ela levará essa base segura para toda a sua vida. E Eu não quero fazer você chorar, tá? Se você tiver que chorar, chore, não tem problema, tá bom? Mas para para pensar na tua vida. Tu teve uma base segura? Esse é o momento de aula terapia. Você teve uma base segura? Vou falar de mim. Eu, Diego. Meu pai e minha mãe eram uma base segura. Até meu pai ser assassinado. E minha mãe ter que ficar sozinha com a criança de 8 anos. Aos 33, 34 anos de idade, eu acho que manhã tinha. 33 ou 34. Eu vou voltar perguntar a mãe quantos anos ela tinha quando o pai morreu. Meu pai foi assassinado. Eu tinha 8 anos. Aí minha base segura. Eu tinha o pai e a mãe ali, ó e essa base segura não precisa ser feita necessariamente por pai e mãe ou seja figura do homem masculino e da mulher feminina não pode ser duas mulheres dois homens pode ser um avó, um avô um tio pode ser uma instituição que cuida ali tá? você teve essa base segura porque a minha base ela estremeceu quando meu pai quando meu pai foi assassinado e minha mãe teve que ser pai e mãe, teve que trabalhar, teve que dar conta de tudo, teve que dar conta de um filho morando numa comunidade que tinha um alto índice de criminalidade. Depois que meu pai morreu, acho que um ano, ou dois anos depois, três anos depois, mais ou menos, do falecimento do meu pai, o bairro que a gente morava se tornou o bairro mais perigoso do Recife, consequentemente, depois de Pernambuco. E minha mãe tinha que sair para trabalhar, deixar eu em casa. Confiando que eu não ia me envolver com criminalidade, com drogas. Feito, vários amigos meus se envolveram. Uns morreram, outros, é, enfim, estão usando droga até hoje. Então você teve uma base segura. Olha o que Camila acabou de falar. Eu tive uma base segura, mas com muita proteção. Isso também é problema. Super proteção também gera instabilidade. Ó. Oh. Lembra do termo winnicotiano? Suficientemente bom. Suficientemente boa. A proteção tem que ser suficientemente boa. Não pode ser excessiva. Senão gera problema também. Então, para para pensar. Até se você se emocionar, não tem problema. Se conecta com a sua história. Se conecta com a sua história. Você teve uma base segura. Eu, Diego, tive uma mãe segura e... Não, segura não, que bichinha Ela é insegura demais. Mas eu tive uma mãe forte. Que tentou construir a base segura e conseguiu até onde deu. Mas eu tenho dificuldades na minha personalidade porque não tinha como minha mãe suprir todas as minhas necessidades. Porque tinha as necessidades dela, tinha as necessidades da vida, tinha as necessidades do filho. Tá vendo como é difícil ser pai e ser mãe? Mas vale a pena. E olha aqui. Ó. Tenho minhas dificuldades. Tenho minhas minhas, meus, minhas dificuldades, meus problemas, tenho. Mas uma coisa que eu aprendi com a minha mãe é enfrentar as adversidades. É difícil? É, mas vale a pena. Ter um filho, ter uma filha. Eu não sei no meu futuro, eu não tenho filho ainda, tá? A gente tá aqui em 2022, não sei do meu futuro se eu vou ter filhos, se eu não vou, enfim. A gente não sabe do dia de amanhã. Mas eu quero muito ter filho, pra eu poder proporcionar isso. Mesmo sabendo que isso é difícil, que eu vou errar pra caramba. E que eu não vou suprir as necessidades dele, que muitas vezes eu não vou ser essa base segura. Que muitas vezes essa minha cobrança pode ser excessiva para ele. Mas eu quero essa experiência. Porque é isso que dá sentido à vida. Então a vida é dura, a vida é difícil. Mas, a... mas vale a pena viver a vida. Fechou? Então, gente, o papel da família e dos cuidadores é fundamental. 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 Fechou? Até aqui. Tá fazendo sentido pra vocês? Caramba, 200 pessoas. Uma hora e meia de aula. Surreal. Surreal. Meio-dia. E a galera ouvindo a aula e assistindo. Bota aí se tá fazendo sentido até agora para vocês. Põe aí no chat. Se tá fazendo sentido, o que, é que você está achando da aula até agora? Me perdoa porque a aula tá durando mais de uma hora, tá? Mas relaxa que eu estou me acostumando. Vai ter umas 3, 4 aulas até eu me acostumar e fazer a aula em uma hora certinho. Porque o assunto é muito profundo. <laughs> De Laiana, Diego, ninguém é perfeito e a vida é assim. Citação de Conde Sobrega. Filosofia contemporânea. É isso aí, De Laiana. Ninguém é perfeito e a vida é assim. Se você não conhece, põe aí no Google: Ninguém é perfeito e a vida é assim. Conde Sobrega. Para vocês. Uou! Eu adoro o Recife. É filosofia popular. Eita! Até aqui, todo mundo respirando. Vamos descer mais um pouquinho. <laughs> Ataciso a colocou parabéns pelo conteúdo. E ok, por, por fazer a gente chorar. Empatia é essencial. <laughs> ah, sido muito bom. Pessoal, é aula maravilhosa, tô amando. Muito bom, muito bom. E, gente, eu, eu faço parte. Deixa eu fazer só um, um parênteses rapidinho. A aula tá longa mesmo, vou demorar mais umas meia hora aqui para terminar e já aceitei isso é, deixa eu deixa eu agradecer assim de verdade velho a vocês assim que que me dão a oportunidade de colocar em prática a minha missão como educador como professor de psicologia e a minha missão é fazer por vocês aquilo que eu esperava que alguém tivesse feito por mim é fazer isso pegar na mão e ensinar psicologia de altíssimo nível e eu tenho também como valor meu fazer isso Gratuito para quem não pode pagar, porque eu sei que tem muita gente que está aqui que não tem condição nenhuma de ter um curso num nível desse, nessa qualidade técnica, nessa qualidade de aula. Tem gente que não tem condição nenhuma de pagar isso. Já está pagando a faculdade mil vezes no FIES, ou alguém está pagando e já está se sacrificando, trabalhando de manhã, e de tarde, estudando à noite. Então eu sei dos seus corres, eu sei da sua correria. Isso é uma missão minha. Fazer por você aquilo que eu esperava que alguém fizesse por mim quando eu estava lá atrás, sem um centavo para pagar num, num curso de alta qualidade como esse. E é por isso que eu tento trazer, tem o GE esquema, é, o GE Judith, tem o GE A Mente Vencendo Mou, e agora o GE Esquema para deixar aí. Ó, são quase. Ó, gente, sério mesmo. O GE, a Mente Vencendo o Moro são quase 30 horas de conteúdo. O GE, Judith são 41 horas de conteúdo. E o GE esquema, eu acho que vai dar umas, sei lá, 25 a 30 horas de conteúdo. Ou seja, são quase 100 horas de conteúdo gratuito. Do básico ao avançado, para você aprender TCC. Porque se você não pode pagar, não, eu vou falar o que eu digo para os meus pacientes. Não vai ser por questão financeira que você vai deixar de receber ajuda. Faz parte da minha missão. Então, muito obrigado por vocês proporcionarem isso, tá? Como assim, Diego? Muito obrigado. Porque vocês estão aqui. Se não tivesse ninguém, eu não estaria fazendo. E talvez eu, eu não acredite em mim suficiente para fazer sem ter ninguém vendo. Preciso de reconhecimento. Inclusive esse é meu esquema. Depois eu vou estudar, vocês vão estudar e vão entender melhor. Eu tenho essa bexiga desse esquema de, de precisar do reconhecimento. Então se não tivesse ninguém eu não estaria fazendo. Então obrigado pela sua presença aqui. E eu aproveito para dizer para você, você que tem uma realidade financeira um pouco melhor, você que está apertado mas que consegue, velho, você consegue investir na sua carreira 80 reais, 120 reais, se torna assinante da academia CFC, caramba. Vem agregar com a gente, vem construir com a gente esse tipo de psicologia. Psicologia humana, ética, técnica, profunda pra caramba, como você tá vendo aqui. Que valoriza muito mais o outro do que o bolso dele. Se você tem condição de pagar, se você tem condição de investir, vem para dentro da Academia CFC, caramba. Vem pra cá, investe na sua carreira, investe também no próprio projeto da Academia CFC. Porque quanto mais assinantes tiver mas eu vou conseguir investir nisso aqui, ó, mais eu vou conseguir ajudar pessoas, mais eu vou conseguir trazer conteúdos de alta qualidade, pago e gratuito. Então, pô, tem condição de ser assinante? Vem para dentro da Academia CPC, nem que seja um ato de gratidão da sua parte. Pô, caramba, o já entregou tanto, eu vou assinar só um mês. <laughs> vou assinar só um mês como gratidão. Então, você que ainda não é assinante da Academia CPC, não perde tempo. Cara. Chama aí no WhatsApp, é... Ed, põe o um link aí do WhatsApp, põe o um link aí no chat, você que está assistindo ao vivo, você que está assistindo gravado, chama, vem no direct, vem no privado, vai no direct do Instagram. E, e aí, o que é que eu faço para ser assinante da academia Cepsi? Você pode pagar no boleto, no cartão, no pix, tá? E se não fizer sentido para você, você pode cancelar. É igual a Netflix, não faz mais sentido, cancela. Fechou? Então, se você ainda não é assinante da academia Cepsi, você tem condição de ser assinante e ainda não é assinante. E ainda está gastando dinheiro com esses outros cursos que você não aprende, a metade do que você aprende no gratuito aqui. Você está de quê? De brincadeira na tomateira. <laughs> Falar igual a, a voz do Google. Então para de brincar, para de brincadeira na tomateira. E se torna assinante da academia Cepsi. Vem pra academia, você também vem. <laughs> brincadeira. Bom, fechou, aí volta. Todo mundo entendeu o papel da família, mas não acabou, não, viu? Pensa que acabou, foi, pensou errado. Quando você pensar que a aula acabou, você pensou errado. Deixa eu ver quantas horas de aula. 1 hora e quarenta. Acho que vai acabar em duas horas de aula. Duas horas. Aí vamos lá. Pensa que acabou, pensou errado. Aí, vamos lá. Ai, cadê? Aqui, ó. Já falei sobre essa base segura. Durante a infância e adolescência, o ser humano tem seis necessidades centrais. Olha as necessidades emocionais básicas aí, organizada em pares. Todo ser humano. Todo ser humano. Todo ser humano. Tem essas necessidades básicas aqui. Nesse exato momento tem 227 pessoas ao vivo comigo. Fora vocês que estão assistindo gravado em 2022, 2023, porque vai ficar aqui, eu não vou tirar do ar. Só se o YouTube falir e fechar. Mas eu ainda baixo o vídeo e coloco em outro lugar. Todo, todo mundo, todos os seres humanos, tem essas necessidades emocionais básicas que eu vou falar agora e são organizadas em pares. Conexão e autonomia. Estabilidade, mudança. Desejabilidade e autoaceitação. São pares. Conexão e autonomia. Estabilidade e mudança. Juntos. Desejabilidade e autoaceitação. Juntos. Esse modelo mostrou sólidas evidências em critérios como aumento ou diminuição do bem-estar, universalidade e, adapta e adaptação à evolução da espécie. A importância da relação entre os suprimentos das necessidades emocionais básicas de cada ser humano e o papel dos pais. Em especial das mães, isso aqui não é uma visão machista, não. Para, não vem militar aqui, não. Não vem com questão social e antropológica, não. A gente tá falando de psiquismo, psique, mente humana. Então não é questão machista. É porque é a mãe que carrega na barriga, caramba. Ela é a figura importantíssima no processo. Aí sim, por isso que socialmente e antropologicamente a gente tem que combater o machismo, porque esse machismo violenta essa mulher que é tão importante. E a gente precisa empoderar essa mulher para ela reconhecer a importância que ela tem na existência humana, porque sem a mulher não existe o homem, não existe ninguém, na verdade. <laughs> então não é machismo falar que é a mulher, porque depois vem uma galera pra cima com tudo aí. Não, porque a mãe e não o pai também, porque o pai também. Não, não é sobre isso não. É sobre psique, psiquismo, tá? A construção da sua psique, a sua mãe é peça fundamental. Certo? Fechou? <laughs> aí sim, você tava acusando que ele botou ser machista. <laughs> Fechou aí? Pra você não achar que é viagem. Aí agora sim, ó, ó. A importância da relação entre o suprimento das necessidades emocionais básicas de cada ser humano. O papel dos pais. E da cultura. Agora sim. Aí aqui, milite. Levante sua bandeira. Certo? Aí, ó. De lá, é na baixa ao é patriarcado. Aqui levanta a bandeira. Aqui bata na cultura, mas na psique a mãe é ela ali, é a mulher, é ela, ela é especial, ela é importante, porque é ela que carrega, é ela que nutre, é ela que gera, é? fechou? Então na cultura a gente debate, a gente briga, fala o que vocês quiserem, mas na psique aqui a gente tem que botar cada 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 <laughs> cada peça no seu lugar, fechou? Aí volta para cá. Se liga, preste atenção. E exatamente, Caroline. Biologicamente falando, a mãe é mais importante. Acabou. Vocês são importantes, mulheres. é Reconheça a sua importância aí. Fechou. José Roberto botou. Já pensou em. Eita, cara. José, boa, José Roberto. Muito bem. Já pensou em assistir um atendimento real do Diego? Ó, do Diego, o pessoal de São Paulo aí, do Diego. Do Diego com uma paciente. E depois ainda assisti ele fazendo um react, que é justamente comentando a minha própria sessão, dizendo onde eu acertei, onde eu errei. Pronto, isso tem na academia Cepsi. Bem lembrado, Roberto. Bem lembrado aí, tem na academia CPC. Sessão real. Eu atendendo uma paciente real, caso real, atendendo. Inclusive, atendi hoje. Depois da aula, vou colocar a gravação para botar na academia CPC, ainda hoje à noite. E aí, toda segunda-feira eu coloco a sessão lá. E você pode assistir a sessão, ver como é que eu atendo, ver onde eu errei, ver onde eu acertei, ver o que é bom, ver o que é ruim, extrair o que é bom. É, reter o que é bom, excluir o que é ruim, e depois eu ainda dou uma aula. Eu pego as melhores sessões, as sessões que foram mais proveitosas, e dou uma aula em cima, dizendo o que eu fiz do começo ao fim. Ó, isso aqui eu falei por isso, isso aqui eu fiz por isso, eu apliquei tal técnica, deu errado aqui. Entendeu? Fechou? aí, Dilaiana botou. Observação: esse discurso não é machista e não é contra o feminismo. Quem pensa o contrário, precisa estudar mais. Perfeito, Dilaiana caseca, Dilaiana que tem sim a bandeira levantada aí dessa para combater essa cultura machista, tá? Então, Dila muito bem. Então, essa fala aí, gente, relaxa o bigode. Quando diz que a mulher ela que é importante ali na, na geração da criança, não é porque tá dizendo que o pai não tem importância não e que tá botando peso na mulher não. É a questão do psiquismo, só isso. Culturalmente a gente pode discutir várias coisas. Fechou? Aí vamos lá. Foi mal, tem outros comentários logo abaixo que não vai dar pra ler, senão eu vou ficar só nos comentários, né? Eu fui pegar alguns comentários aqui e voltei. Aí, ó. Vamos lá. Temperamento, necessidades emocionais básicas, papel dos pais, cultura. Tudo isso vai influenciar em quem eu sou. Eu só falo português porque eu estou no Brasil. Se eu tivesse nascido no Japão, eu estaria falando japonês. É, é simples. É simples. Teve um amigo meu que foi jogar em Dubai. Aí ele chegou falando, caramba, lá em Dubai é tudo lindo, é tudo rico, é ouro. Até os mendigos falam inglês em Dubai. Esse irmão uma observação do cara, velho. Até os mendigos pedem dinheiro em inglês, velho. Esse meu irmão, velho. Ou seja, a cultura, o ambiente, ele vai moldando ali quem eu sou. Fechou? Aí, ó, esse quadro a gente não vai estudar profundamente, velho. Não vai estudar profundamente aqui. Não dá tempo. Não dá. Já era para ser uma hora de aula, já foi uma hora e quarenta e oito. Eu não consigo, mas você que é assinante da Academia Serpici, relaxa o bigode que a gente vai ter é, essas aulas aí lá na Academia CPC. Eu já defini aí, né? Vocês fiz, a gente fez uma enquete e eu vou pegar esse capítulo e vou transformar no mini curso lá para vocês, assinantes, tá? É, e aí eu vou destrinchar com mais calma cada um desses pontos. Mas, ó, basicamente, o que tá na tela agora é um quadro, uma tabela, onde coloca o domínio. O que é o domínio? O domínio é uma janela temporal de necessidade emocional. É um espaço do tempo ali do seu desenvolvimento que você precisa suprir uma necessidade emocional básica sua. Fechou? Fechado até aí. Aí vamos lá. Vou pegar só um aqui. Ó. Domínio 1. Necessidade emocional básica. Base emocional estável e previsível de apego. Se você lá na sua infância. Teve uma base emocional estável e previsível de apego. Se você teve isso bem suprido, você teve um esquema inicial adaptativo, você teve um apego seguro. E você, consequentemente, teve a estratégia de enfrentamento de busca e mantém relações estáveis com o outro. O seu estilo de enfrentamento. As suas, perdão, o seu estilo não. As suas estratégias de enfrentamento, a forma como você se comporta na relação entre pessoas, é buscando relações estáveis se você teve a base emocional estável, Diego, e eu que não tive base emocional estável, e eu que tinha uma mãe, um pai instável, que brigava, que me batia, que me violentava, ou que me negligenciava, se eu não tive uma base emocional estável, Diego, aí você vai desenvolver o esquema de abandono. E qual vai ser o seu estilo de enfrentamento? <laughs> Buscar relações instáveis e que tem grande chance de abandono. E quando a relação for estável, você mesma vai construir o abandono. Ou você abandona primeiro, ou você faz o outro lhe abandonar. Sua cabeça agora. Uf, meu Deus, tudo faz sentido. É por isso que eu só fico com o mesmo tipo de homem, frio, distante e que no final ele me deixa. É por isso que quando vem um cara que gosta muito de mim e tal, e eu até começo, me envolvo, aí depois eu desisto e... Não, é porque não teve química. O que não teve foi esquema. Ele não tinha o que seu esquema precisava, que era abandono, rejeição, base insegura. Fechou? Fica a dica para vocês. Você que é lapada... Mas tá aí, se você se relaciona sempre com o mesmo perfil de pessoa, de homem ou mulher, sempre a mesma coisa, sempre a mesma coisa, sempre te repete. Você namora pessoas diferentes, mas no final a história é a mesma. Talvez você esteja sendo guiado pelos seus esquemas, por necessidades emocionais que não foram bem satisfeitas na sua vida. Porque o esquema, ele luta para sobreviver. Então, se eu tenho um esquema de abandono, ele vai construir relações de abandono para que ele possa se fortalecer e sobreviver. E tem uma explicação neurológica para isso, porque o cérebro humano ele faz de tudo em busca da sobrevivência. Então, se eu cheguei até aqui fazendo tudo isso e eu sobrevivi, eu vou continuar fazendo isso, mesmo que isso esteja prejudicando a minha vida, mas eu não estou morrendo. Então percebe a importância do papel do, da família. Para suprir essas necessidades. Porque se não tem uma base estável, olha a outra necessidade básica do ser humano, minha gente. Honestidade, verdade, senso de lealdade. Meu Deus do céu! Isso está faltando no Brasil, velho. Não se está suprindo essa necessidade básica das pessoas. E aqui tem várias necessidades básicas, tá? E atrelado ao esquema. Gente, tá muito boa essa tabela. Você tem que sentar e estudar com muita calma aqui. Porque tá muito, muito bom. E aí ainda tem uma outra tabela sobre família, tá? Tipos de família geradora de problema. Veja se sua família foi assim, porque se sua família foi assim, ela pode ter gerado problema no seu domínio. Família fria, rejeitadora, isoladora, imprevisível ou abusadora. Se sua família foi fria, ou se foi rejeitadora, ou se, ou se isolava você, ou se, ou se era imprevisível, ou se abusava de você, psicologicamente, fisicamente, você gerou problemas em desconexão e rejeição, que é o domínio, você gerou problema lá. E aí você vai desenvolver esquemas de abandono, privação emocional. Fechou? Se sua família foi tudo isso, você tá lascado. Véio. Se sua família foi fria, rejeitadora, abusiva, imprevisível, você tá lascado. Aí domínio dois. Autonomia e desempenho prejudicados. A família costuma ser o quê? Olha, superprotetora. Emaranhada. Emaranhada é como se vivesse uma vida só. E destruidora da confiança da criança. É aquela família que não deixa a criança fazer nada. Tudo a mãe faz. Tudo o pai faz, ou o cuidador faz. Não, não, faço isso não, eu faço. Não, isso é perigoso. Faça não. Faça isso não, deixa que eu faço. Domínio 3: Limites prejudicados. Aquela família que é caracterizada pela permissividade e falta de orientação à criança quanto ao que é certo e errado família que não põe os limites da maneira correta pode gerar problemas no domínio e limites prejudicados e aí pode gerar os esquemas relacionados a esse domínio três e aí segue domínio quatro orientação para o outro eu tenho é... na, na, na verdade o domínio 4 que gera esse domínio de esquemas desadaptativos que é a orientação para o outro a maioria dos que tem tá não sei se é porque a gente tem é a mesma família ou por questões também antropológicas culturais né mas o domínio 4, todos os psis, a maioria, todos não, que aí eu estou generalizando, a maioria dos PCs, eles têm problema no domínio 4, orientação para o outro. A família tem relacionamento com a criança e o adolescente baseado na aceitação condicional, de modo que devem suprir aspectos importantes de si próprios para obter amor, aceitação social ou status. Aqui foi só um tipo, né? Mas talvez tenham outros aí que justifiquem por que os psis têm tanto problemas em direcionamento para o outro. Porque aqui está o esquema de auto-sacrifício, que é o esquema que a maioria dos psis tem. Se auto-sacrificar pelo bem do outro, colocar o outro na frente de si mesmo. Fechou? A maioria está no domínio 4. E domínio 5, supervigilância e inibição. Tá? Então, fica aí a, a dica de mais uma tabela para você estudar com calma. Ver o tipo de família que gera dificuldades naquele domínio. Aqui é só uma explicação típica, mas podem ter outros tipos de família. tá? Fechou? E para finalizar, meu povo. Agora, para fechar a nossa primeira aula do GE Esquemas, duas horas de aula, velho. Duas horas de aula. Para fechar as duas horas de aula, vem as, as considerações finais. Tá aí na tela para você. Considerações finais. Para fechar a nossa aula de duas horas da primeira aula. E eu achando que ia dar em uma hora e meia. Ainda. Não, vou dar em uma hora e meia essa aula. Aí, duas horas. Considerações finais. A teoria que fundamenta a terapia do esquema trouxe um entendimento global sobre sobre o quê sobre as bases biológicas e as influências diferenciadas tanto das aprendizagens diretas como daquelas obtidas pelos exemplos dos pais e demais cuidadores desde o nascimento até a adolescência então a terapia do esquema ela trouxe um entendimento global entre base biológica e influência do ambiente experiências exemplos dos cuidadores dos pais do nascimento da concepção à adolescência. Pode-se afirmar que tais contribuições deram luz a uma teoria unificada da gênese. O que é gênese? Origem. Tá. Então. Eita, aí, me perdi aqui. Pode-se afirmar que tais contribuições deram luz a uma teoria unificada da gênese, que é a origem, e do desenvolvimento da personalidade normal e patológica, da qual o cognitivismo ainda carecia. utilizando modelos teóricos integrativos de diversos campos do saber. Etologia, psicologia evolutiva, genética, em especial epigenética, que eu não sei nada de epigenética, nada, zero. Epigenética, zero. E na faculdade a gente viu besteiras sobre isso, né? E psicologia do desenvolvimento. A terapia do esquema enfatiza a complexidade inerente à construção de uma identidade pessoal. Ou seja, uma personalidade. Vou repetir, tá? A terapia do esquema enfatiza a complexidade inerente à construção de uma identidade pessoal funcional aos mais diferentes contextos. Também denota a árdua tarefa de ser pai e mãe. Você quer é pai e mãe. Não é uma tarefa fácil. Você que é pai e mãe. A tarefa é árdua. Mas vale a pena. Você sabe. É Pergunta minha mãe se não valeu a pena tudo que ela passou. Ela não faria de novo. Vale a pena. Não foca só nessa parte árdua da coisa não. Nem tudo que é árduo é ruim. Fechou? Árdua. A terapia do esquema também denota a árdua tarefa de ser pai e mãe, uma vez que a cada um dos cinco momentos cru... críticos do desenvolvimento da criança. Lembra domínios sistemáticos? Janelas temporais de necessidades emocionais. Tem momentos do desenvolvimento que são críticos. Por exemplo, do zero aos três anos. Tem que aceitar. Tem que fazer essa criança se sentir amada, pertencente. Do zero aos três. Do zero aos cinco. Do zero aos seis. A cada, a cada domínio daquele, a gente tem que suprir aquelas necessidades. Aí, ela, aí é, Ricardo Weiner continua, né? Há de se fornecer necessidades emocionais distintas e com graus diferenciados. De acordo com a própria natureza de cada filho. Você que tem mais de um filho, para com essa crença social de que tem que tratar todo, todo, todos os filhos igual. Não. Vai ter filho que vai precisar de mais atenção do que o outro. Vai ter filho que vai precisar de dez de atenção. O outro vai precisar de cinco. Vai ter um que vai precisar 10 de elogio. O outro vai precisar de dois elogios. Para com isso. Cada filho tem uma natureza. Cada filho tem um temperamento. Em interação com o ambiente, a partir do seu estilo parental e as experiências que ele viveu, ele tem necessidades diferentes do outro. Então para com esse discurso igualitário que é impossível de ser colocado na prática. Você pode até dizer que ama os dois do mesmo jeito, mas você não pode tratar da mesma forma, porque cada um tem necessidade emocional, mesmo que sejam gêmeos. Um tem uma necessidade e outro tem outra. Você precisa entender para suprir na dose que eles precisam. Então você precisa entender os seus filhos para fornecer as necessidades emocionais no grau que eles precisam. Como é que eu vou saber isso, Diego? O filho vai, demandar, vai ter filho que vai demandar mais atenção, vai ter filho que vai demandar mais elogio. Ó, oh, minha mãe tá aí, ó. Tu disse que minha mãe assiste. Minha mãe assiste todas as minhas aulas. Tá aí, ó. Dainha Lima. Vale muito a pena. Tanto é que agora eu quero ser a avó. Ó, moço, pra mãinha. Mãe aí, ó. Dainha Lima é minha mãe. Fechou? E aí, para finalizar, meu povo, para encerrar nossa aula, a partir dessas premissas que a gente viu hoje, o terapeuta do esquema assume sua tarefa terapêutica com um embasamento mais robusto para poder aplicar a repaternalização limitada, que eu gosto de chamar de reparação parental limitada, na tentativa de ofertar, dentro dos limites da relação terapêutica, aquelas necessidades emocionais que não foram satisfatoriamente disponibilizadas na infância e adolescência do paciente. Diego, não entendi nada, traduz. O que Ricardo Wein escreveu aqui é, ó, o terapeuta do esquema. Ele vai pegar todo esse embasamento robusto. Genética, epigenética, filogenética, temperamento, necessidade emocional, cuidadores, experiências continuadas que geram esquemas, que podem ser sintomas ou podem ser só uma personalidade normal. O terapeuta do esquema. Ele vai pegar todo essa, esse embasamento robusto e ele vai aplicar na relação terapêutica com o seu paciente, buscando reparar a falta que aquele paciente teve na vida dele. Como assim, Diego? É isso que você ouviu. O paciente tem um esquema de abandono e com isso ele desenvolveu uma crença nuclear de que não é amado na relação terapêutica. Eu vou construir uma relação dentro dos limites éticos da relação terapêutica, dentro dos limites da psicoterapia. Eu vou desenvolver uma relação onde meu paciente vai se sentir amado. Para que a relação terapêutica possa ofertar dentro dos limites as necessidades emocionais que não foram supridas lá na infância e adolescência do paciente. Tem paciente meu que eu vou lá e coloco os limites. Porque ele não teve ninguém que colocou limite na vida dele. E eu digo: você está precisando de limite. Isso vai dar ruim. está errado. Pare de fazer isso com a sua vida. Tem outros pacientes que eu pego na mão e falo: tá tudo bem. Você continua sendo amada. Você continua sendo amado. Mesmo não tendo feito o que precisava ser feito, o amor não é condicional. Você aceita, independente do que você faz. Eu estou aqui com você. A relação terapêutica passa essa mensagem para o paciente. E isso repara a falta e faz o paciente sair de um lugar de doença, de psicopatologia, para um lugar de saúde. Isso é a reparação parental. Isso é o que Ricardo Weiden está chamando de repaternalização limitada. É a partir da relação. Eu suprir aquilo que o meu paciente precisa. E a gente vai aprender muito sobre isso aqui, tá? Você pode não aprender a fazer isso, mas você vai saber o que é. Fechou, meu povo. Então, minha gente. Finalizo a nossa aula de hoje. Meu Deus, duas horas. Duas horas com vocês. E não posso finalizar uma aula dessa sem agradecer a toda a minha equipe, tá? Edneia, que tá aqui no chat, Gleice, Maju, Mãinha, Mãinha trabalha comigo, tá? Dainha, ela trabalha junto comigo. Mãinha, Moze, que tá aqui também, que me ajudou e que sempre me ajuda. Então, assim, muito obrigado a todos vocês, muito obrigado, de verdade, sem, sem essa base, sem esse apoio. Bela também, Isabela, acho que quase que eu esqueci de Bela, bichinha. É, Bela também, que faz parte aqui da equipe. Sem vocês, minha gente, vocês sabem, seria impossível fazer tudo isso que eu faço. Então, a gente tá dando início hoje, foram duas horas de aula duas horas de aula intensa, densa. Eu não consegui passar tudo porque não dá. Vocês viram, não dá, é muita coisa. Mas que já dá um start na sua cabeça, já começa a abrir sua cabeça para ver que existe uma psicologia de altíssimo nível que você pode aprender com a gente aqui nos próximos, nas próximas 12 aulas. 11 aulas, né? Que essa já é uma, tem mais 11. Toda segunda-feira, 12h30, para quem tá ao vivo. E você que tá gravado, dependendo do, do período do ano que você tá, se você já tá em dezembro, em novembro, em janeiro de 2023, já estão as 12 aulas disponíveis aí para você. Então, muito obrigado a todo mundo, tá? Toda a equipe. Muito obrigado às meninas da formação, que sempre ajudaram muito. Muito, muito tudo. Camila também, ó. Poxa, Mila, tenho esquecido de tu também aqui. Mila aí, que é psicoaprendiz, que tá sempre respondendo vocês lá no grupo do Telegram. Então, ó, sem vocês. De verdade, eu não conseguiria fazer o que eu estou fazendo aqui. Obrigado, tá? E eu sempre gosto de deixar uma mensagem no final. E hoje eu deixo uma mensagem para você, PC. Aprenda a dividir. Porque muitas vezes, quando você divide, você está multiplicando. Eu estou aqui dividindo com vocês o que eu sei. Eu estou aqui dividindo com vocês duas horas do meu tempo. Eu estou aqui colocando para vocês. Eu não almocei ainda. Eu tava, eu atendi fui ajeitar as coisas, eu ainda não almocei, vou sair daqui, vou almoçar, vou entrar na reunião com a equipe, Mas tudo isso que eu estou dividindo com vocês. eu estou multiplicando na minha vida e na vida de vocês, então para de individualismo e egoísmo, para com essa profissão, para de, de perdão, para de reforçar essa característica da psicologia egoísta solitária. Que não divide conhecimento com outro. Caramba, divide isso aqui, compartilha. de Gente, assista essa aula aqui. Se você gostar, acompanha esse grupo. Está mudando a minha visão de psicologia, pode mudar a sua. Compartilha. Vocês não têm ideia de quantas pessoas. Quantas pessoas essas aulas salvaram de desistir da psicologia? A gente tem hoje, eu tenho hoje uma aluna na formação, que eu tenho muito orgulho de dizer isso. Eu não sei se ela está ao vivo agora, mas depois eu tenho certeza que ela vai assistir. Eu tenho uma aluna na minha formação. Débora, Débora Oliveira. Eu tenho muito orgulho de falar isso. Em 2020, eu fiz um, um grupo de estudos e Débora participou desse grupo. Ela estava desistindo da faculdade no último ano dela já. Já no último ano ela ia desistir da faculdade, em 2020, final de 2020. E aí, graças ao grupo de estudos, que era todo sábado na época, às 10 da manhã, Débora continuou, continuou e não desistiu da faculdade. Débora se formou, pegou o CRP dela. E hoje eu tenho o orgulho de falar que Débora é uma grande terapeuta, uma grande tecista. Ela se formou em 2021. E é uma grande tecista. É capaz até de ter alguma paciente dela aqui assistindo. Uma grande tecista. Uma grande terapeuta. E ela quase desistiu. Você tem ideia disso? Ela hoje está com a agenda quase cheia. Eu acho que deve ter 25 ou 26 pacientes. Se eu não me engano, a última vez que eu vi, ela estava com 25 ou 26 pacientes. você tem ideia, se Débora tivesse desistido. Seria menos 25 pessoas sendo ajudadas com a psicologia de alto nível. Então compartilha o que você está aprendendo, compartilha o que você sabe, velho. Leva para frente tudo que você está trazendo. Le Perdão, leva para frente tudo que você está aprendendo aqui. Compartilha com outras pessoas. Fechou? Então muito obrigado. Só Tenho a agradecer e trago essa mensagem de vida. Aprenda a dividir. Vamos gerar uma profissão. Vamos gerar uma categoria de profissionais. Se conectam. Que um com o outro. Que levanta o outro e não pisa no outro. Que ajuda o outro. Que incentiva o outro. Fechou? E você, que ainda não se tornou assinante da Academia Serpici. Você, que está de brincadeira na tomateira. Para de perder tempo. Chama aí. O Ed acabou de colocar o WhatsApp. Chama lá no WhatsApp. Diego... Quero assinar a Academia Cepsi, Quero entender melhor o que tem na Academia Cepsi. Não entendi muito bem o que é a Academia Cepsi ainda, Diego. Quero entender? Clica aí. Clica você que está sendo gravado. Clica no chat. É uma bolinha que tem aí, ó, um, um quadradozinho. Clica no chat. Abre que vai ter agora o link do meu WhatsApp. Você vai lá e manda um WhatsApp. Então eu vou responder ou o Ed vai responder no meu WhatsApp. Um dos dois. Ou eu, o Ed, vai responder você se você quer se tornar assinante da Academia Cepsi. Então não perde tempo, tá? Não perde tempo vem para academia o que é que tem de diferencial na academia diego você vai aprender isso aqui que a gente está estudando essa duas horas de aula você vai aprender isso semanalmente com aulas gravadas com aula ao vivo sábado passado agora dia 9 dia 9 de julho a gente teve a nossa primeira aula prática foi uma experiência assim aula prática com os assinantes você vai praticar você não vai só estudar ver a aula gravada você vai praticar e eu vou estar tá lá orientando vai ter gente orientando para que você esteja no bom caminho do aprendizado então Deixo, deixo aí mais uma vez esse reforço. Você que ainda não é assinante da Academia Cepsi, você está de brincadeira na tomateira, certo? Então, é isso, meu povo. Muito, muito obrigado. E até segunda-feira que vem, até a nossa próxima aula. Beijo, meu povo, e até a próxima. Beijo!